Fome apertar, eu tenho a solução Tá no celular, tá na sua mão Baixa o app que vai resolver A sua fome vai desaparecer Delivery on, é tudo de bom Clicou, baixou, pediu, sua fome sumiu Delivery on, delivery on Clicou, baixou, pediu, sua fome sumiu massa bom de massa mais agilidade e economia na sua obra chega ao mercado da construção civil um produto inovador de fácil aplicação alta performance e grande poder de fixação no concreto ou na alvenaria bom de massa disponível em toda a região através das lojas parceiras e também na internet é fácil é prático é bom de massa na sua casa Boa noite, galera. Bem-vindos a mais um Pode Falando. Como é que está o início de semana? Espero que esteja tudo bem com vocês. Espero que o final de semana tenha sido muito bom. Semaninha mais curta, né, Aline? Bom Feridão. demais. sexta-feira, hein? Sim. Que coisinha. Mas eu vou trabalhar para honrar a minha cidade. Isso aí. Não, não esperava <laughs> menos de você. Estarei lá na rua. Ah. <laughs> e aí, gente, beleza? Que bom você estar aqui com a gente. Mais uma semana, mais uma segunda-feira que nós estamos aqui, que nos faz muito felizes. Além de estar aqui, é ter você aqui conosco. Obrigado por você estar aqui com a gente. Se é a primeira vez, bem-vindo. Nós somos o Pode Falando. Estamos aqui todas as segundas-feiras, às 8 da noite, para trazer uma conversa legal, uma conversa saudável, um papo agradável para você, uma nova proposta, uma nova opção. Talvez se não de nada. Não tem nada para ver em casa, não tem nada para ver segunda-feira à noite. Nem sair de casa, Verdade, eu acho que né? você devia sair hoje, porque hoje é segunda-feira. Olha a opção! Querido. Pô, só segue em casa, fica em casa para assistir um, um papo legal, um papo interessante, que hoje eu tenho certeza que vai ser muito bom. Sim. Até pelo convidado que a gente tem aqui hoje, então acho que vai ser um papo muito bacana, muito agregador. Então fica ligado aí. Lembrando que nós estamos ao vivo no Facebook e no YouTube, nesse canal que você está assistindo aí, Falando de Vida. E a melhor maneira para você ajudar a gente é nos seguindo no Instagram, para dar essa moral para a gente e se inscrevendo no canal também, o Falando de Vida. Beleza? Isso. Já se inscreve lá para você poder também ficar habilitado a mandar umas perguntas para o chat, que é exclusivo para os inscritos. Se inscreve lá e ajuda a gente no canal. Beleza? Estamos também no Spotify, isso aí, talvez você não consiga assistir hoje, já tinha um compromisso, não vai conseguir estar ao vivo aqui com a gente, mas não tem problema, pô, não tô com tempo também, não tenho correria do dia a dia, não dá para parar na frente do YouTube para assistir, cara, não tem problema, o Spotify tá lá, você pode ir na sua corridinha de manhã, lavando a louça pra patrô, então, indo pra academia, no ônibus, no carro, voltando, indo para o trabalho, entra lá no Spotify, com o áudio no, do nossos, das nossas conversas, também estamos todas lá, beleza? Pui Moraes aqui falando com vocês, minha parceira das segundas-feiras, Aline. Opa, segundou, nosso segundou é tão bom, né? Porque tem a sua companhia. Vai lá, já, já manda ver, compartilha Isso aí o link com a turma toda para todo mundo acompanhar o Pode falando de hoje. Eu começo sempre lembrando a você, dos nossos parceiros, queridos parceiros, Grupo MBP. 78 anos trabalhando e com sede em Barra do Piraião é um Orgulho Barrense, com certeza, né? Tudo para qualidade, agilidade da sua obra, portas simples, termoisolantes, telhas simples, ter telhas termoisolantes, painéis para fachada, painéis para ambientes é, refrigerados e aí uma gama de materiais derivados do aço plano. Vai lá, tá aí na tela todo o contato. Para todo o Brasil. Escritórios de engenharia, arquitetura, atendimento a todo o Brasil. É o Grupo MBP. Isso aí. Orgulho de ser barrente. Com né? certeza. Legal. Gente, falar com vocês também da Universidade de Vassouras. Você já conhece a graduação digital mais da Universidade de Vassouras? Gente, muito legal. Aulas remotas e digitais, suporte para você online em todo o tempo mensalidades que cabem no seu bolso, um diferencial que vale muito a pena, e sem contar também que você pode estudar o horário que você quiser e de onde você quiser. Bom, né? curso de Uma gama diversa de cursos lá para você poder fazer, com todos reconhecidamente pelo MEC e com certificação com o mesmo valor, com o mesmo peso de um curso presencial. Então não perca tempo não site está aí na tela também para você saber mais. Então não perde essa oportunidade agora em 2023, dá um op nos seus estudos. A universidade está aí para te ajudar nessa aí, beleza? É a Universidade de Vassouros formando o profissional do futuro. Isso. E vamos de The Planet, anda, já pede logo o seu lanche, o lanche você já conhece. A novidade que eu pode falando vem a cada segunda apresentando para você são as franquias The Planet Burger. Algo já experimentado, com quem já tem a devida experiência, né? The Planet Burger, venha ser um franqueado, venha investir The Planet Burger. Isso aí. E aí, o eu papo que a galera tá doido pra ouvir, com hum. certeza, né? Doida tá. pra ouvir. <laughs> é com ele, né? Esposo da Paloma, pai do Theo, mais conhecido como prefeito da cidade de Barra do Piraí. Isso aí. Mário Esteves, uma honra tê-lo aqui novamente. É <laughs> o primeiro convidado que vai, tá voltando, né? Isso. É o e acho que vai virar tradição, mês de março, aniversário da cidade, ele voltar aqui na nossa casa. Bem, boa noite, Aline. Boa noite, Pui. Obrigado pelo convite. Obrigado por estar retornando aqui nesse bate-papo. Cumprimentar a população. Estamos próximos do 10 de março. Estou extremamente à vontade. A mofadinha, o jaleco aqui atrás. <laughs> é, que bom. Pronto para responder qualquer pergunta sem papo na uhum. Fica à vontade para que a gente possa bater um papo e falar. Né, do futuro, falar da, do que tem acontecido na cidade, um programa de grande credibilidade, onde há uma transparência, nada foi combinado. Isso aí. Então, estou aqui à sua disposição. Ali. É verdade. Não, é verdade. Mas peraí, mas peraí. Pode perguntar tudo mesmo? Então, diretor, <laughs> por favor, música de suspense aí. <laughs> põe um clima, faz um clima aí. É Ih, sério, rapaz, ficou até preto e branco, né? Tá, caramba. tem que fazer caramba, aquela cara. Aquela tá então. musiquinha de suspense. Senhor prefeito, ano passado o senhor deu uma notícia bombástica aqui, é. anunciando. A gravidez da, da, da senhora Paloma, a chegada do Theozinho. Esse tem uma notícia bombástica para dar. Olha, eu, oh, assu oh. eu assumi um compromisso <laughs> é, de não falar da Paloma, né? Iiii. Mas tá sendo programado hum. um novo baby. Epa, oh. aê. <laughs> já que, Primeira mão. Já que. Não era para falar, eu falei. Ai, Mas é. esse tá só na programação Tá ainda só né? na programação. Ah, tá, tá. Tá, tá. <laughs> tá, tá. Fechou, fechou, fechou. Aguarde ter o um ano que vem, então, a gente vai ter o um ano próximo. É, com certeza. Se Deus quiser. <laughs> Isso aí. Muito legal, planejamento, legal. né, Mário? É, a gente tava até aqui brincando antes do play também, a questão do veganismo, ele apresentou aqui pra gente há um ano e, e durante a conversa a gente vai lembrando, né? de Chama tantos... mesmo de chocolate aqui, coitado? É, é. E não, não, uma mas tentação. Sem problema nenhum, não há tentação. Há controle emocional e equilíbrio nas decisões. É assim que eu levo a minha vida. Foi. Essa questão do veganismo é, foi uma decisão. A Paloma não gostou muito, não, né? Que casal faz o quê? Casal gosta de sair pra. Comer. Uhum. Então eu continuo saindo para comer, mas observo. Eu almoço e janto em casa, tento fazer as alimentações em casa, mas não é. não, não ficou muito bom em casa, não. <laughs> na verdade, ela tá bem chateada. Ela <laughs> gosta de pizza, né? Então, pô. Tô vendo ali um hambúrguer, né? Que é uma vai pro... rolar, vai rolar. Hambú... Não tá, não vai. Só se for vegano. Só... <laughs> carne vegana. Eu tô só ah, na carne mas, vegana. Mas, mas, mas deixa o Telzinho daqui uns tempos provar uma carninha. Não tira esse gostinho da criança, não. não né, pô. Por mim não acontecia. Mas é uma decisão da mãe, né? É, né? é, Vou deixar por conta dela. Olha, deu moral para ela, viu? Então já ganhou pontos. Né? Paloma, Vem tá casa. com tudo, hein? <laughs> Mas, Mário, é, falando em tudo que a gente ouviu, conversou um ano atrás, né? O que, que vocês calariam aí como um, um top dentro desse último ano, né? De trabalho? Na verdade, não é o último ano, né? Eu estou à frente da prefeitura há seis anos. Sim. É, talvez um dos maiores problemas que eu enfrento todos os anos, é, especialmente nesse período, é o problema da água, onde a população consome mais e acaba faltando água na torneira. Esse é um problema que eu estou trabalhando desde janeiro de 2017 para solucionar e, infelizmente, não saiu do papel. Há uma perspectiva que agora, é, em abril, máximo junho. A gente consiga fazer um dos maiores investimentos da história da cidade, 100% da água tratada, sempre do esgoto tratado. Não fui eu que destruí a parte hídrica da cidade. Somos nós que estamos tentando reconstruir, fazer um investimento significativo para que a população não passe o verão como passou os últimos seis anos e como passou os últimos 30 anos. Então, esse uhum. talvez seja o maior problema, o maior desafio da cidade. O segundo maior problema, se fala de desconforto, é a questão do transporte público, é um problema nacional. Você vê o, o diesel aumentando, você vê é, as peças, né? você vê um monte de componentes daquele ônibus em alta e aqueles que têm hoje concessões públicas no país passam uma das maiores dificuldades, inclusive aqueles que têm subsídio. A única cidade que eu vejo que o transporte público funciona é a Estado de São Paulo, são quase 4 bilhões de reais colocados por ano. Então o problema de Barra do Piraí foi enfrentado, continua sendo multado, continua sendo fiscalizado, mas é um problema da toda a região. Agora recentemente Pinheiral, os ônibus que representam o estado, né, que é fiscalizado pelo Detran, essa semana teve uma paralisação na cidade uhum. do ônibus da Aparecida, se eu não me engano. Da Aparecida, a gente vê. Aquela linha é fiscalizada pelo DETRA, aquela linha não é de responsabilidade do Estado, mas tem algumas pessoas que querem jogar o problema para o município. que as pessoas acabam não entendendo, a pessoa quer ser transportada Sim. com segurança Sim. e com dignidade. Então, esse é um problema que precisa ser enfrentado de cima para baixo. Então, esse é um outro problema é, que, infelizmente, a gente ainda não conseguiu resolver. Os demais outros a gente vem administrando. A cidade. Para quem pegou a cidade com 189 milhões e entregou em 2020 com 389, significa que houve um crescimento financeiro, né, até para que você possa proporcionar é, qualidade de vida, serviço público com, com eficiência, você precisa ter recursos. Então, a gente pegou um orçamento com 189 milhões e entregou em 2020 com 389. Então, nós crescemos na crise e na pandemia. Então, uhum. sem recursos, sem dinheiro, é, não dá para fazer muitas coisas. Né? Então, ao longo desses últimos seis anos, se fez muito, em especial na área da saúde, na educação. Fizemos 26 escolas, fizemos o plano de cargos e salário, que é um, um, um desenho que a gente fez é, responsável, ainda mandamos para a casa legislativa, né? e teve gente que tentou aumentar sem nenhuma responsabilidade, jogando para a galera, porque o parlamentar. Que tem consciência, que tem responsabilidade, não faz populismo. Né? Faz políticas públicas pensando nos próximos 20 anos. É, pode ver que essa questão do plano de cargo e salário era uma promessa de todos os prefeitos que passaram pela cidade. E recentemente se enquadram 81 funcionários. É, recentemente, já no novo plano de cargo e salário, que não atinge só o magistério, atende todos os servidores públicos. Essa é a realidade da cidade de Barra do Piraí. É, infelizmente, ela não é uma cidade rica. É uma cidade pobre, de renda per capita baixa, e requer muita, muito equilíbrio e muita responsabilidade. É por isso que ainda não teve, assim, digamos, um plano B funcional para o transporte, por exemplo. Né? Não, a questão do transporte não, não é que não exista plano B. Eu reduzi as passagens dos distritos, criei a passagem única, congelei a passagem desde janeiro de 2017. Todos os prefeitos que passaram pela cidade, eles só vinham aumentando a passagem todos os anos. Eu congelei a passagem em janeiro de 2017. É, então você congela a passagem, você cria passagem única, você faz uma nova licitação, porque existe uma burocracia, existe órgãos fiscalizadores. Então você não dá para você contratar qualquer empresa. Então eu fiz uma nova licitação e a empresa vencedora continua não conseguindo cumprir o contrato. Então tipo assim. É, o, que que, o que que hoje a gente faz? A gente fiscaliza, a gente multa, né? a gente se rebocar os ônibus, está arriscada a população ficar sem o transporte. Então é uma decisão muito delicada, é, o trabalhador hoje que precisa é, ir trabalhar, né? ter o direito de ir e vir, tem dificuldade. A gente fez uma reunião recente para que se pudesse comprar mais seis ônibus e atingir. Aqueles, aqueles horários de pico. Uhum. Né? Os é horários de pico. Né? Então a gente fez uma no, um novo planejamento de mais quatro ou cinco anos atendendo a Boca do Mato, Parque Santana, Ipiranga, Bairro do Areal, já tem dois, a ideia é colocar mais um, né? e um atendendo os distritos, né? se, se eu não me engano, o próprio distrito de Piabas, que também aumentou significativamente, porque as pessoas não tinham recursos para pagar e 6,50 para subir e R$ 6,50 para descer. Quando eu, de, quando eu coloquei R$ 3,60, as pessoas começaram a deixar o carro em casa e o número de passageiros aumentou violentamente. Então as pessoas viram que era mais vantagem de ônibus. Com isso, aumentou muitos passageiros. Então tem que colocar mais um ônibus naquela linha do distrito de Piabas. Até uhum. porque vai se transformar num polo gastronômico e cultural. E é para toda a cidade. Sim. Então esse problema do ônibus é muito grande. E a gente escuta muita gente falar que vai resolver, que vai de um toque de mágica. Não é assim. Se Tem a ver assim, também com falta de interesse de outras viações entrarem nessa licitação a, aí? A licitação foi internacional, foi pública, foi publicada em todos os jornais. É que realmente é um setor que ainda é, requer um investimento alto. Hoje, um ônibus custa em torno de 600 mil reais. Pode ver que eu vou fazer a rodoviária lá no Belvedere. E as pessoas estavam se perguntando como é que ela ia ser transportada. Se ela, se ela teria que pagar duas passagens, uma para subir e uma para descer. Então a gente está comprando dois ônibus elétricos, um planejamento. 700 mil cada um. Então, tipo assim, fora o custo de uma manutenção de um ônibus desse elétrico. Imagina de um ônibus desse. Então o investimento é alto. E ele precisa se pagar. E esse, esse não vai ser pago? Esse, esse não vai trajeto. ser pago. Esse, esse vai ser a prefeitura que vai bancar. Tanta manutenção, tanto os motoristas. Então ele vai. Ele também não para, ele só para na rodoviária de cima e para no BRT de baixo. Então ele vai ficar rodando. São dois ônibus rodando é, o tempo que for necessário para transportar as pessoas. Uhum. Isso vai ter um planejamento. Sim. Essa empresa quando essa empresa de transporte hoje quando ela ganhou, quando ela começou a, a operar, ela devia estar tá com, ela já devia então, ter os, os, os números de carros suficientes. Ela foi o o quando ex... os... O contrato exige 23 ônibus. E ela entrou com o número suficiente. Com não os 23 pra... ônibus. Mas mesmo assim, quando durante... você compra um ônibus que não é zero, sim. É, quando você compra um carro que já não é zero, ele dá problema. Imagina com a quantidade de pessoas que você transporta por dia. Tinha então, até uma exigibilidade de um número tanto de, de idade do veículo, né? Tinha. No Mesmo ex... assim, é, ah, até o um carro tá. zero dá problema. Imagina um carro usado. Então, passado, existe uma que... lei federal e uma lei estadual. A gente seguiu rigorosamente a licitação e as empresas que venceram continuam ainda não conseguindo cumprir. Nós passamos uma grande dificuldade aí fiscalizando e multando as empresas no carnaval porque eles não conseguiram botar o volume de ônibus que a população necessitava. E provavelmente perderam alguns, alguns casos e não conseguiram repor, né? porque, mas você porque a população fazer... não, mais hoje, reclama o, é que... Hoje, hoje os ônibus estão funcionando. Esse ônibus da Aparecida que deu problema era do Detro, significa que era de responsabilidade do Estado. Então Sim. a Prefeitura não tinha responsabilidade nenhuma em fazer a fiscalização, muito menos multar a empresa. Uhum. Então, mas o Detro acho que agiu e fez uma notificação à Aparecida e foi, foi feita uma manifestação. É, o superintendente está fazendo contato com a empresa, a empresa já se, se comprometeu a colocar o um novo ônibus. Mas ela vive quebrando. É, inclusive, hoje teve uma quebra, os funcionários da e ficaram na estrada. Vive quebrando. Eu, tá, até eu estava me referindo antes, era em relação ao, ao, nosso, ao, ao nosso transporte viação. do nosso aqui mesmo, da nossa. É porque a gente, a gente convive com usuários que trabalham, de amigos, de cidade e tal não, é uma então, que o problema principal mais. problema é porque antes você tinha os horários definidos, você sabia que você fosse hora tal, você sabia que aquele ônibus que vai para tua casa estaria lá, hoje não, você não sabe você vai lá pro ponto, fica lá esperando quando aparecer, eu, em, você ainda pergunta pro motorista cadê? Ah não, esse não vai fazer esse horário não. a gente vai fazer outra linha, porque não tem ônibus mais talvez porque quando ela entrou em operação, se perdeu alguns ônibus que ela não conseguiu repor por isso que está esse espaçamento que as pessoas reclamam de horas, é, horas hoje, lá no ponto e consegue... hoje, hoje tem 17 ônibus, tem 23 ônibus é, no contrato. Na semana passada tinham 17 funcionando e 3 quebrados. Então existe até um ônibus reserva, hum. mas não consegue suprir. Não consegue. É, então tem que ter um ônibus mais novos. Mas para fazer o um ônibus novo. Você tem que dar o aumento da passagem, que eu congelei. Então eu fiz, um, eu fiz um trato com as empresas. Ou vocês compram ônibus novos, ou não tem aumento. E principalmente na hora de pico entrada e saída do trabalho. Sim. Então é é fundamental, eles porque as empresas dependem dos passageiros para sobreviver. É igual táxi. Se não tiver passageiro, eles não sobrevivem, não ganham dinheiro. Então, tipo assim, eles também querem suprir a necessidade da população porque eles recebem por isso. Então hoje é muito. É um problema que. A gente vem enfrentando desde janeiro de 2017 e também já existiu um problema no passado. As empresas estão falidas. Essa é a realidade. Não é só a Barra do Pira, a região inteira. Fizeram manifestação em Pinharal, fizeram manifestação em Barra Mansa, fizeram manifestação em Volta Redonda. No país inteiro. O único local que eu vejo que não tem manifestação, que se coloca 4 bilhões de reais anual nas empresas de São Paulo, é o município de São Paulo. Sim. Eu quero aproveitar o gancho aí do polo gastronômico, turístico, né? Em piabas. E quando eu falo do último ano, é o último ano passado, né? Não o último ah, ano do mandato, do mandato né? né? Isso. E aí andou, andou, né? Desde o asfaltamento. É, do... Tem saído do papel, né? Sim. Com muita dificuldade. Eu posso reconhecer aqui que tem gente que, que dá uma de santo. Mas por baixo dos panos, sorrateiramente, tenta atrapalhar. Isso foi desde janeiro de 2017. Essa água não saiu do papel até agora porque as pessoas foram na justiça para contestar. A rodoviária não saiu até agora porque foram na justiça contestar. E assim sucessivamente. Eu estava fazendo a obra da cachoeira. A uhum. pavimentação da cachoeira e Sim. a pavimentação da, da, da pedra do gavião. Até para que as pessoas possam ser transportadas com muita responsabilidade eu coloquei aquelas pedras portuguesas e eu sei escolhido uhum. uma pedra para não tirar a característica do local. Sim. Aí houve uma fiscalização dos vereadores e proibiram porque queriam um outro tipo de material. Então tipo assim foi paralisado então a gente tá tem muita dificuldade é, tá em funcionamento o avião nem se fala né, porque tentaram tirar hoje virou a atração principal nem funcionando tá eu tive agora uhum. nos eventos de Piabas e as pessoas estão encantadas com os investimentos. Mas eu falo, mas nem começou. Não tem nada funcionando, não tem nada integrado. Os investimentos vão acontecer maciçamente. Nesses últimos seis anos não deu para fazer tantos investimentos. Fizemos muita coisa. Mas o grosso está nos próximos dois anos, ou nos próximos quatro anos. É, tem mais de 100 milhões de investimentos para acontecer. A expectativa é a gente entregar 2024 com meio, 500 milhões de reais de orçamento. Eu tirei o polo. Industrial do papel, a ideia é tirar o polo industrial do papel, que está lá na rodovia BR393, tirar o polo gastronômico do papel, fazer a revitalização da cidade, né? Fortalecer ainda mais o comércio, para que o dinheiro circule na cidade, porque sem dinheiro não dá para fazer planejamento nenhum. Então, uhum. é, infelizmente, tem gente que não quer que as coisas aconteçam. Na tua frente, passa de santo. Fala que é a favor. Diz que está torcendo, diz que não impede, mas por trás vai na justiça, denuncia o Ministério Público, cria dúvida na cabeça do Judiciário. Esse é o estilo. E essas da dúvidas política. têm sido sanadas pelo governo. Né? Mas vai atrasando. Sim. Você vai atrasando. Você vê a água. Eu não precisava estar passando por isso. Sexto ano, sexto verão, e eu estou passando dificuldade, as pessoas me xingando dizendo que eu sou ocupado. Não há culpado. Há as pessoas que tentaram barrar o projeto. É. A questão do, do polo gastronômico já era para estar. Com a estrada da, da cachoeira, com a cachoeira revitalizada, a gente fez um projeto para a cachoeira revitalizada. Tentaram atrapalhar a cachoeira artificial que eu estou fazendo na cidade. A subida. Cascata está em andamento, né? É, mas tentaram atrapalhar. Eu tive que explicar o judiciário que existia um projeto, que existia responsabilidade ambiental. Eles vão criando dúvida na cabeça do, do magistrado, vai criando dúvida na cabeça do promotor. Essa é a estratégia principal da oposição. Eles não querem ver o município crescer, porque eles não tiveram capacidade de ter coragem para fazer e também não querem te deixar fazer. É, é um negócio bizarro. Eu esperei 12 anos, né, administrei os oito os anos como vereador e quatro anos eu acompanhei o processo de ser prefeito. Perdi 12, perdi 13, perdi 14, venci 16, sem atrapalhar é, a administração do prefeito Zé Luiz Anchite. Pelo contrário, eu dava governabilidade. Até porque a responsabilidade se tiver algum erro é do gestor então tipo assim não adianta dizer que a câmara é, vai puxar a responsabilidade para si porque eles não assinam absolutamente nada eu fui vereador quem assina e quem responde criminalmente é o prefeito se der ruim é para não é do à toa que eu tive as minhas contas as minhas quatro contas aprovadas pelo tribunal não falando mal dos demais outros prefeitos que passaram todos estão com, com, com as contas rejeitadas respondendo criminalmente então mesmo que tenha acontecido qualquer erro no trâmite do governo deles, quem está respondendo hoje são eles. Não é a Casa Legislativa, não são os vereadores. Então, eles fazem para confundir a cabeça do eleitor e, principalmente, confundir a cabeça do magistrado. Essa parte da água que você fala, que a gente fala, é uma parte muito sensível da cidade, né? Você diz que, então, o que está que, que travando... A melhora disso aí é a parte burocrática mesmo da, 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 do impasse entre... A, entre é, agora O investimento um... já está com tudo na mão. Se, se não tivesse tendo esses impasses, já esses foi embates, publicado, você já teria com tudo pronto para investir. Já foi publicado duas vezes e suspendido duas vezes pelo Tribunal de Contas. Agora chegamos a um denominador comum. Ajustar os últimos, as últimas determinações do Tribunal de Contas e republicar o edital para que as empresas possam apresentar a proposta. Hum. Então a gente acredita que até junho de 2022, 2023 esse problema seja resolvido. E aí começa os investimentos. Dois anos resolve o problema da água, em oito anos universaliza a água e esgoto. Porque não adianta só tratar a água, você tem que tratar o esgoto. Você está falando de sustentabilidade. Como é que você faz turismo se você não tiver a questão ambiental equilibrada? E a água é saúde, a água é vida. Os então, recursos já existem, só está esperando... Já a... existe. Na verdade são quase... 500 milhões de reais. É o maior investimento na história da cidade se esse projeto sair do papel. Pô, eu fico imaginando, cara. Isso é um sistema, isso é uma, uma, um negócio tão sensível pra cidade um Trouxe tão crônico, cara. Será que é, é o pura birra político assim, porque é ninguém resolveu. Não E está impedindo o negócio de acontecer, lógico, a gente está aqui ouvindo a tua parte, provavelmente se viesse a outra não, na parte, minha parte falando, não, eles vão eu chegar falando, eu não posso mas o Mário não falou isso. Eu posso te assim. dar é porque, a, a, é o número do que processo. O um, um problema desse não esteja acima de divisões partidárias, políticas, sei lá, o que está travando isso. Ó, você vê que a publicação feita do Estado na concessão da SEDAI, para não ter Discussão em primeira instância foi feita uma puxada de responsabilidade para PGR hum. e aí sim conseguiram licitar, senão não saía do papel. Porque criar dúvida na cabeça do, do, é, do da cidadão. pessoa que está fazendo a fiscalização ah, ou criar dúvida na cabeça do magistrado que muitas vezes não conhece aquilo ali é muito fácil. É, né? Você diz que aquilo está errado, você diz que aquilo está alterado, você diz que está superfaturado, mas sequer o magistrado ou o promotor entende. Né? E, tipo assim, se tiver má fé, então, é, da outra parte, no caso de quem está fazendo a denúncia, ele cria um relatório gigantesco e aquilo não sai. Né? E o tempo para investigação eu, vai Não é correndo. investigação, é análise. Uhum. Aí, de fato, ele começa a encontrar, é, como aconteceu dentro desse processo, coisas que não impactariam na vida das pessoas. Até porque o nosso processo significa aquele que der a menor tarifa. E uma outorga fixa. Seriam 15 milhões de outorga fixa com a menor tarifa. Então, hoje, é, fora a tarifa social, é, não tem prejuízo ao cidadão. Né? Então, é, é difícil. É uma situação que eu passo estou passando nos últimos seis anos. E é triste, né? porque você fica sem água. Quer dizer, você fica sem luz, mas sem água ninguém vive. Não. Eu tenho bicho. Tem gente que tem. Agora tem uma criança. Aí tem gente que tem idosos. É, imagina, o transtorno, tem gente que faz tratamento de pessoas acamadas. Então precisa da água. Uhum. É fundamental. E pior, no verão, né? Uhum. Um sol tremendo, as pessoas usam mais água e chega na hora não tem água. Uhum. Quer dizer, água tem, porque tem um rio que passando pela cidade. O que falta é transportar essa água com qualidade e acesso à tubulação, porque essa tubulação de 1.800 ela vai fumar. A gente discutiu uhum. isso da última vez sim leigo que sou eu fico eu fico imaginando que está na hora às vezes, de passar por cima de certas dificuldades sim. diferenças para tentar viabilizar isso o mais rápido possível né? sim leigo que sou lógico uhum. mas a gente pensa Outro... assim, não mas está no caminho certo eu, eu, eu nós vamos fazer o atendimento ao tribunal ah, tem um cronograma em andamento eu não desisti é que a população não está acompanhando ela quer saber da água na torneira imediata é, lógico e ela tem toda a razão só que é mais complexo do que ela, do que ela compreende eu não posso, da noite para dia, resolver um problema que eles não resolveram em 40. Então a gente está fazendo a coisa com muita responsabilidade, está cumprindo as etapas que o tribunal determinou e a expectativa é que, em junho, a gente assine o um contrato com a empresa vencedora. Uhum. É, e aí é, é, é cobrar, é como se você não, não, não faz mais o serviço, você se cobra da empresa é o resultado na ponta, que é a água chegando pra, na casa das pessoas. Sim. Um outro raciocínio. <laughs> Certamente da população é assim, por que não se conclui. Vamos botar de novo lá o, o Polo Ipiabas né? Por que, que não se conclui aqui para depois e para outra obra em outro lugar? Não se conclui a rodoviária para depois e para outro. Porque são ramo, recursos né? diferentes. A gente, quando faz um, um planejamento de um plano de negócios, você licita o avião, licita o trem. São empresas diferentes. A sua empresa parou. A dele está tá voando. Então, é um problema de cada empresa. Então, a sua empresa passa a ter uma fiscalização, a sua empresa não tem caixa, a sua empresa não tem capital de giro, mas a outra tem. Por isso que as empresas a gente joga na rua e vence a é que tiver a melhor proposta e a melhor, e a melhor, e a melhor condição de, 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 de executar o projeto. Por isso que às vezes é técnica e preço. Então, hoje você tem em andamento em Piabas. O avião, você tem entrega agora do, da estação, que não foi entregue, utilizaram a estação nesse período é, de, de evento, mas sem ela está pronta ainda. Muita coisa, muito detalhe vai precisar ser feito. O trem iniciou essa semana, né? fizeram a, a. Como é que eu posso dizer? A, a, a proteção, o entorno ali. O entorno dele para que ele seja todo desamassado, porque aquilo ali é aço inox. E tem um, a parte da cenografia ali vai ter um iceberg cobrindo ele, vai ter um bar de gelo. Então, não adianta começar esse, determinar esse e iniciar outro, senão não dá tempo mesmo. Então, você não pode contar com a empresa que não vai conseguir entregar. Aquela estação já era para estar entregue há muitos anos. A empresa não estava bem das pernas e foi aos trancos e barrancos para entregar um projeto como aquele tão fácil de ser feito. Uhum. Quem é do mercado sabe que é uma obra fácil de ser feita, mas como é que você vai combinar com a empresa que você sequer conhece? E a empresa para administrar? Né? porque tem também licitação aberta para administrar o trem, administrar o avião. Por duas vezes a justiça já suspendeu. É assim. Então a gente joga na rua. Mas tem empresas interessadas em fazer... A primeira deu deserto. Aí eu reconstruí o plano de negócios. Uhum. E aí agora o, o tribunal suspendeu por uma denúncia. É o tempo inteiro denúncia em cima de denúncia para que os, o, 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 os projetos não saiam do papel. Né? Então... É, o próprio avião quase não chegou em Barra do Que Eu tive que ir a Portugal, praticamente, para conseguir eliminar, para manter a vinda do avião. Eu tive que ir a Portugal, porque o desembargador estava em Portugal. Foi uma decisão que hoje eu ainda continuo defendendo. Então é muito difícil. As pessoas que têm aí o seu dia a dia, o seu trabalho, não tem a mínima noção do que, sorrateiramente, alguns políticos fazem para atrapalhar o crescimento da cidade. Sim. Infelizmente. É... E por falta de capacidade, porque muitos já tiveram condição de sentar naquela cadeira, de planejar o futuro da cidade e, pelo contrário, tocavam a máquina pública de qualquer maneira. E aí falar: ah, como é que ele conseguiu fazer isso tudo? Com gestão, com planejamento, com pulso administrativo, com coragem. Se você não tiver coragem para enfrentar os problemas e jogar para debaixo do tapete, vai continuar na mesmice. Uma prefeitura com grande potencial. E sempre andou de mal das pernas. A gente continua ainda mal das pernas, mas muito melhor do que eu encontrei. Pode ver que hoje os compromissos públicos estão rigorosamente de especial com o servidor público, que passou o Natal e o Ano Novo, aqueles que não eram do magistério, sem o salário. Natal e o Ano Novo. Em 2017, eu tive que pagar duas folhas. E o que vem de novidade aí, já que falamos de magistério para o ano letivo, né? tá aí, começou há pouco. Qual seria a notícia bacana? A gente continua aí? trabalhando para valorizar o professor. É, os recursos é, não são é, suficientes para dar o aumento que o, o Do governo piso, federal né? é, deu. A gente está em planejamento, a gente está fazendo o, o, todas as alterações, vai ter boas novidades, eu já determinei que fizesse aí o, o impacto para que a gente possa... É, ao longo do ano, tentar atingir o piso. Mas o maior, o maior, o maior tiro, o maior peso aí está no professor 2. Que as demais outras nós vamos atingir todos os pisos. E o talvez o 2 eu não consiga atingir todo ele. Mas existe um esforço para que o professor seja valorizado. Eu trabalho na área, é, tanto nos meus dois mandatos de vereador, tanto como prefeito, desde o início. A gente fez 26 escolas. A gente continua trabalhando, dando todas as condições possíveis para o professor oferecer o melhor para nossas crianças. Porque a gente sabe que a transformação não vem é, só dentro de casa, ela vem através da educação. Uhum. Então, o que for possível e com muita responsabilidade, a prefeitura vai fazer. Inclusive, a está até falando no off aqui a respeito do, do secretário de educação, né? Sim. Seu Anderson, Caiu do, do, no gosto da, mesmo, é, né? Até um da, ele da... pelo bom trabalho que tem sido executado. Né? É, dos profissionais, pelo empenho. Acredito que está todo mundo vendo empenho. E fica aí a reflexão: queria até te ouvir. Se um secretário eficiente realmente não precisa ser daquela área, mas ele precisa ser um bom gestor. Ele não era nessa área. Né? É, na verdade, é pessoa, o Wanderson continua né? sendo secretário de Água e Esgoto. Uhum. É, foi uma decisão minha da gente modificar um pouquinho, é, ter um pouquinho mais de pulso. A Glorinha fez um excelente trabalho, é, mas precisava de uma renovação. Eu queria também participar um pouco mais, já que a minha atividade foi toda voltada para a saúde. Pode ver que os problemas na saúde diminuíram muito. Existe hoje um tratamento diferenciado. Eu acabo me envolvendo nos problemas é, dos hospitais, hoje eu continuo administrando dois hospitais na cidade, os três hospitais na cidade, chamei essa responsabilidade, salvamos diversas vidas. E já nesses últimos anos eu falei, não, agora eu vou botar um pouco a mão na educação. Disse ao secretário, vamos ser dois secretários. Isso vem acontecendo. Então eu divido as decisões junto na mesa. Do gabinete para que a gente consiga finalizar os próximos dois anos, dando notícias importantes e boas para a população, em especial para os professores. E o tempo integral é outra boa notícia, boa né? Notícia. Tende a crescer? Tende a crescer. A gente continua, eu volto para Brasília dia 20, se eu não me engano. É, para catar e para captar mais recursos, eu coloquei, talvez eu seja o prefeito que mais colocou recursos federais no município, foram mais de 100 milhões de reais. Muito, parece pouco dinheiro, mas significa muito dinheiro. Os vereadores não aguentavam mais votar matérias de Brasília e achavam que aquilo não ia seria transformado em, em dinheiro. Então eles consegui quebrar essa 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 esse ponto negativo do, dos parlamentares que os prefeitos não tinham o costume de viajar. Então eles não acreditavam que aquilo se transformaria em dinheiro. E isso foi comprovado, pode ver que o, o, o orçamento eu fechei sempre no azul. Todos os anos os prefeitos fecharam no vermelho, eu fechei todos os anos meu no azul. Superávit, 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 não é toa que eu estou fechando, fechei 2022 também com superávit, também no azul e com as contas aprovadas. O relacionamento do município, seu relacionamento com o governo federal... Com essa transição de governo, isso acarreta algum prejuízo, algum benefício? Essa mudança afeta de alguma maneira para pior ou para melhor? Como é que é o relacionamento com o governo é federal agora novo, que entrou agora? Como é que é, é? O, o novo governo significa entender a máquina pública, né, tomar conhecimento dos problemas. Você que tinha é muita coisa a do governo anterior. Não, não não sei. Isso atrapalha. Atrapalha porque existe quando você tem uma continuação de um governo. Uhum. Você já sabe o que, o que fazer. Agora entrou o seu governo. Você quer entender toda a máquina pública, ver o que está acontecendo. E isso atrasa muito. Sim. Pode ver que quando eu assumi o mandato, eu levei dois anos para colocar a casa em dia. Já nesse mandato, eu continuo fazendo os investimentos sucessivamente e a cidade só tem a crescer. Então, hoje, o único problema do governo federal não é o presidente da República. É, são as pessoas que assumiram agora e que precisam ver o que está acontecendo. Qual foi. O que deu certo e o que não deu certo. Então, tirando esse problema da falta de continuação, que vai levar dois anos, eu não acredito que um governo que fez tantos investimentos na, na questão da pandemia, foram 700 bilhões de reais, porque se não injeta na economia a gente teria um sério problema, ou de saques, porque as pessoas precisavam ser socorridas, e isso o governo federal fez, o governo Bolsonaro investiu muito na pandemia, o que aconteceu foi ele falar demais agora recursos foram muitos recursos agora existe aí com certeza um reflexo disso por isso que nós temos uma inflação alta nós temos hoje uma crise financeira grande uma possível recessão mundial porque o que o, país, o, que o Brasil fez os outros países fizeram também pode ver que os Estados Unidos hoje é a pior inflação dos últimos 40 anos eu tenho acompanhado as decisões do Fed então, eu ainda acredito que a gente vai passar grandes dificuldades. O problema é que de um governo tão polarizado assim tem aquela tendência de tudo que foi feito não presta mais. né? Agora, Esse que é o problema. Aqui, né? eu, tudo não que, se o prefeito, aproveita nada que o Maécio fez... Não digo nem exatamente o seu. A gente aqui falando de eu terminei todas as obras dele. Todas as obras paralisadas do governo Maécio. Eu, eu entreguei a primeira creche. A primeira obra minha foi na em Piabas. Aquela creche que estava abandonada eu terminei. Não, não foi um projeto meu. Eu acho aquela creche horrorosa. Era uma obra paralisada e a gente foi lá e terminou. Depois foram as escolas que ele abandonou. Não deu tempo de terminar, que foi a escola do Boa Sorte, que era caindo aos pedaços. A gente foi lá e terminou. Então todas as obras que estavam paralisadas, a ponte do Senai. Era um projeto que era importante, mas não saía do papel. Fui lá e terminei. Então teve a casa da juventude que ele ia construir lá na Doutor Mesquita, deu uma confusão danada, que a, Dr. Mesquita, a comunidade doutor Mesquita não queria a Casa da Juventude, assumiu um compromisso, Ó, aqui não vai ser feito, que vai ser feito uma praça, uma área de lazer, foi feita a área de lazer, foi feita a praça e eu construí e comprei, desapropiei a antiga Casa da Juventude e transformei aquilo numa numa casa humanizada para receber as crianças que mais precisam. Então, Todas as obras do prefeito Maestro abandonadas eu terminei. é assim que o governo do estado precisa fazer, o governo federal também. Mas geralmente concordo contigo, não é dessa forma que acontece. É, infelizmente. E ainda vem mais ali para a Roseira, né? Com a, com a questão da creche, Belvedere, a escola também. Ali também se projeta. Um, eu tenho uma preocupação uma do nova lado da obra. quadra, né? A gente determinou cinco novas escolas esse ano. E uma das escolas para ser construída. É na, na Roseira, e eu queria fazer uma creche também. Mas ali tem um problema da enchente, né as pessoas que moram em Ribeirinha, aquilo enche numa velocidade muito grande, principalmente quando chove em Litz, quando chove em Rio Claro. A gente tem 15 horas para mover e para mobilizar a população que mora próxima ao rio. Então, assim você não pode gastar o recurso público é, sem prever a manutenção, sem prever o cuidado com, com o equipamento. Então, é muito complicado. Então, ali eu estou fazendo uma discussão muito grande com o secretário para ver qual é o melhor local, mas há uma necessidade grande de ter uma escola ali. Até porque aquela escolinha lá de cima já não aguenta mais. É, a creche, em especial, é uma necessidade Sim. do município, né? Sem dúvida. Tem uma, Por... turma aí, tem uma turma aí querendo. Ah, é? Tem, tem chat? Vamos falar. lá. O pessoal participando. Muitas perguntas aqui, né? Elcio Souza fez o um comentário aqui. Qual é o planejamento a curto, médio e longo prazo da região da Califórnia, Barra do Piraí, bairro de Fátima? Que ele cumprirá dentro do seu mandato. E, Mário, muitas, muitas, muitas perguntas sobre o asfaltamento do bairro de Fátima. Tem alguma previsão? Inclusive a quadra do bairro de Fátima. E então, também... A obra do, do bairro de Fátima está licitada. Nós temos em torno hoje de quase 50 milhões no Estado. 23 já foi liberada agora pela CC de homologada. Eu estou com o termo de homologação. O bairro de Fátima também está licitado, mas está na CEAB. Então, como o Estado ainda estava trabalhando com o exercício de 2022, apesar de estarmos no exercício de 2023, o orçamento só abriu agora. Então, muita coisa vai acontecer a partir agora de março, de abril. Dizem que o ano só começa depois do carnaval, né? Infelizmente, essa é uma realidade muito dura para o país. É, de fato o governador precisava fechar o orçamento a gente também abriu o nosso orçamento recentemente porque era para ser tudo digitalizado não é são todos os processos e precisam dar baixa nos processos para fazer a contabilidade disso tudo até para prestar conta para o Tribunal de Contas e para quem for então infelizmente no futuro isso vai ser muito mais rápido então o, a, o bairro de Fátima está contemplado uma obra já licitada eu cheguei agora do Rio de Janeiro um pouco mais cedo é... Beira Rio ali tem dois muros de contenção que foi levado pela chuva também é uma obra licitada então a expectativa é que as obras que nós levamos com projeto é... com planejamento para o estado seja liberado ainda no mês de março abril então o bairro de Fátima pode ficar tranquilo o bairro da Califórnia toda são 11 bairros ali dentro vai receber alguns investimentos é, significativos nesse nesse Ano de 2023, inclusive em 2024. Sim. Tem mais? Tem mais. Estão perguntando também sobre a dragagem do Rio Piraí. Olha, o problema não é a dragagem. A gente pode fazer a limpeza é, que é feita pelo INEA, é uma obra de responsabilidade é, da Secretaria de Estado do Meio Ambiente. A gente já fez o pedido da limpeza. Recentemente, é, no, não muito tempo, foi feita pelo governo Zé Luiz Anchite. O problema é que a população joga lixo. É, de outras cidades e ele vem varrendo. E as pessoas acham que transborda porque está assoreado. Não, não está assoreado. O volume de água é muito maior às vezes 500, 600 milímetros de água é muita coisa e acaba transbordando. Podia ter a maior dragagem possível ali, que ia fazer. O, a trans, é, ia ser transbordada. Dada, não tinha jeito. Então, foi pedida a Dragagem, mas é de competência do Estado. A prefeitura sequer pode botar a mão dentro do Rio. Eu sempre volto a pauta de educação. Será por quê, né? Não, nem, nem imagino. <laughs> Será por quê? Mas vamos solucionar a falta de profissionais na educação, né? Processo seletivo terminou a inscrição semana passada. Olha, eu, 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 eu talvez esteja o prefeito que mais chamou professor na história desse município. Foi mais de 250 professores. Infelizmente, alguns professores assumiram o compromisso é, de estar na sala de aula e logo depois pediram licença ou pediram demissão. É, eu, quando cheguei no município, faltava professor de matemática, geografia, física, de tudo. A gente supriu aquela necessidade, colocamos as pessoas no Royal, fizemos um chamamento monstruoso. E mais uma vez, a gente está com déficit de professores. Então, agora a gente faz uma contratação gigantesca em várias áreas processo seletivo na rua. Eu não sei quantas pessoas se inscreveram, mas eu acho que foi bastante. É, e a expectativa é que a gente faça a prova e contratação imediata e mais uma vez, supra a necessidade. Agora, com, com um poder diferenciado: aquele professor que for contratado, mesmo pelo processo seletivo, ele pode ser mandado embora imediatamente ele não é estatutário. Uhum. Muitas das vezes, é, o que acontecia era que ele ganhava ia protelando, protelando, protelando e quem saía prejudicado eram as crianças. Então, mais uma vez a gente coloca mais de 200 professores na sala de aula nos próximos meses. E com isso é mais vantajoso o processo seletivo? Não é questão de ser que mais o concurso, não é como... mais uma questão de mais vantajoso, é questão de ser mais rápido. Uhum. A gente terminou agora o nosso concurso, né? Fomos chamando até agora. Tinha um concurso de 2016. Certo. Então eu fui chamando. Como acabou agora, não tinha tempo abro de construir um novo concurso. Então, antes da construção do novo concurso, a gente fez o processo seletivo para sanar os problemas. Então a gente tem dois anos pela frente para construir um processo é, para contratação estatutária é, de novos servidores. Certo. Essa. Aquela obra ali que você estava falando da Beira Rio ali. Tem umas coisinhas no centro da cidade que a gente vê que a gente estava vendo aquela, aquela parte da rua Paulo de Fronten ali também, que teve alagamento um ali umas três vezes ali. Tem uma, aquela rua que começou a ser. A do fórum? A, a do subida do Morro do Gama ali também. Parou, tem um trecho ali que tá parado. Tem umas coisinhas assim que a gente vê no centro da cidade, sim. Essa da Beira Rica também já tá aquele buraco parado ali no tempão. Tudo está tá, tudo sob planejamento da prefeitura, tá tudo sob é, controle. A questão da rua. Paulo Fronten, que liga também aquela rua que vai para o Areal, que eu esqueci o nome, é. A Cigibeiro. para você ter uma ideia, é uma obra que foi feita nos governos passados, hum. mas não tem a drenagem, não tem ralo. Então ela entope muito rápido. A gente então... vê os vídeos de lojistas colocando, está quase entrando. Então a mão. Paulo Fronten e a Cigibeiro hum. não tem tubulação, não tem ralo, só jogaram o asfalto. Então hum. vai ter que rasgar tudo, ela tá na programação, rasgar toda aquela tubulação, Toda aquela rua para colocar a tubulação, para fazer os ralos e fazer a pavimentação definitiva. A subida do foro na mesma coisa, toda hora entope ali o esgoto, é um transtorno monstruoso. Já o Morro do Gama, não, eu fiz todo o Morro do Gama, 8 milhões de reais investido ali, se eu não me engano. Falta um pedaço, é, de, um pedaço de 200 tá... metros ou 300 metros para finalizar a obra. Só que esse é um período que chove muito. Chove muito, muita carga é, de ônibus, carga pesada e abre o um buraco aquela na própria rodovia na BR 393 você vê buracos abertos numa concessão você está custado todo cheio de buraco então esse é um período muito ruim porque chove muito muito ônibus muito caminhão e abre o um buraco então você tem que fazer aquele tapa buraco porque não tem asfalto para fazer em toda a cidade Sim. e isso não dura muito então tem que fazer um trabalho na seca E é o que a gente vem tentando fazer então já passei por isso os últimos seis anos Volto a repetir, o bom seria fazer asfalto para tudo quanto é lado, Sim. novo, com uma base sólida, mas não tem dinheiro para isso tudo. Aqui, a, a, a da pau de fronteira é até engraçado, porque você vê que o asfalto já está até mais alto que a própria calçada, né? Tanto coisa, só tanto asfalto, coisa... mas tubulação e ralo, passa ali ver se tu tem algum ralo, vê aquelas poças de água Sim. no cantinho, que uhum. não tem ralo, você já viu você asfaltar só para enganar. No passado era asfalto em cima de asfalto para enganar a população, e a população Sequer tem conhecimento que aquilo não tem. Os moradores sabem que não tem ralo. Eles mesmo falam, não tem ralo, não tem tubulação. É, mas na época nem os moradores sabiam. Porque é. aí os caras queriam voto. E joga o asfalto que dá voto. Essa é. É, uma, é, uma, é, uma, é uma frase dita pelos políticos: joga o pretinho que dá foto. Aquela na entrada da Beira Rio ali, pela Clínica Antônio Francisco? Aquela está licitada. é Os dois muros, tanto da. Da, da pista do skate uhum. e tanto dessa da Beira Rio. Está licitada esperando ordem de início para fazer. Tipo, eu estou com a obra licitada do. Do, do Albert Sape, principal posto da cidade. Sim. Eu fiz quatro ou cinco postos de saúde, de 22. Vou fazer o principal posto da cidade na, padronizado, igual fiz as escolas. Então aquele posto ali vai virar. É um centro de saúde fantástico, de qualidade, de infraestrutura e de conforto, porque as pessoas já chegam com dor tem que ter o um mínimo de conforto. Quem me falou outro dia falou assim, olha quando eu passava aqui ou tinha algum tipo de problema na Santa Casa, eu já chegava com dor e saía pior, porque eu olhava aquilo tudo caindo aos pedaços, né? Era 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 terror. terror Deprimente, puro. né? Hoje, as pessoas que não utilizam, que mora ali, fala: minha casa valorizou 30, 40%, porque é uma dignidade ver aquilo da maneira que está. É, principalmente para o paciente que chega ali, é, muitas das vezes, é, precisando de uma ajuda e, e, e não ser contaminado ali por uma bactéria, porque era uma realidade. Sim. Então é Já isso. chegaram as vacinas bivalentes aí, né? Começou já a aplicação em Barra do Piraí? Olha, acima de 68 anos, né? Então. Pedir o pessoal que está em casa é, é acima de 68 anos. Se você já teve a Covid, isso é uma opinião minha. Se você já tomou as três ou quatro doses, as pessoas abaixo de 68, para que tomar uma outra dose? Então eu sou contra. Eu, particularmente, sou contra. Agora, se a pessoa tem comorbidade, ela deve tomar. Uhum. Então, cuidado para pegar as melhores informações para que você também não saia injetando. Né, as vacinas como se fosse a solução yeah, do vírus. Até porque qual é, a, qual é a intenção da vacina? Criar uma defesa do teu organismo. Mas se você já pegou, se você já tomou as outras vacinas, vai continuar tomando vacina só se for uma determinação do Ministério. Um estudo feito com, com tempo, né? Porque essas vacinas não tiveram tempo para ser estudadas, como as outras tiveram. Então pode ser que vai te trazer um problema no futuro. Teve várias é. pessoas que estão sendo atendidas na Santa Casa por... Reflexos da vacina, por qual é o nome que se dá? Técnico. Que as Efeitos pessoas... colaterais. Efeitos colaterais. Uhum. É, pessoas que conseguiram atravessar a doença, mas conseguiram também ter um outro problema reação do, da, da vacina. Então, tem que tomar um cuidado, tomar uma decisão certa, em cima das orientações do Estado, do Ministério da Saúde e também da sua pessoal. Você está bem? Pô? Isso é um ponto sensível demais, né, cara? Porque muito, muito Muita sensível. controvérsia é. que o governo... Aquele que tem um... comorbidade, eu acho que tem que tomar. Se não está fazendo mal... A é. própria classe médica é muito dividida nisso. Muito. Uma, uma vem em cima que você Mas tem, você que não tem. Eu fui o primeiro a ser a favor, desde o início, porque se existe um estudo, e naquela guerra que a gente se encontrava, Sim. você precisava acreditar em alguma coisa. Uma guerra muito política, né? É, eu tive muito equilíbrio. Eu não fechei nada na cidade... Tive, tive um, um, uma consciência muito grande que era preciso ouvir os dois lados, é, ver os impactos que ia dar. Graças a Deus, os hospitais estavam funcionando, as intervenções foram feitas antes mesmo, lá no início do primeiro mandato. Então, tipo assim, graças a Deus, Barra do Piraí teve lá os seus óbitos, mas poderia ter sido muito pior. Sim. Chamaram tomar uma aguinha, Dá né? Um A gente vai dar uns recados aqui, rápidos, mas muito importantes. Pessoal, você já conhece o Delivery On? Corre lá, baixe agora o melhor app da região na palma da sua mão. Você não vai mais passar raiva com aquela notificação que você viu rapidinho e <laughs> já sumiu, já né? É. Tem uma aba lá dentro com todas as promoções. Você vai acompanhar tudo de todos os estabelecimentos. Está pensando que é só lanche, né? Não. Vários estabelecimentos. Baixe agora Delivery On. Isso aí. Gente, falar com vocês do Bom de Massa. Gente, Bom de Massa é bom demais. Um novo jeito de construir, de reformar, você viu aí no vídeo no início do nosso podcast, é uma supercola que substitui aquele jeito tradicional de, de reformar, de fazer a tua obra aí na tua casa, um jeito muito mais barato, mais bacana, mais limpo, né, dona, a, a dona gosto, Maria. A dona Maria verdade, gosta? Eu gosto muito. Um jeito mais rápido, mais prático, mais barato, uma supercola que dá, que se adapta bem com material de qualidade. Então, se você está pretendendo fazer uma reforma aí na sua casa, um, fechar uma janela aí, uma porta, um balcãozinho, até uma, uma jardineira, uma coisa mais decorativa, dá para fazer. Sim. Então, se você se interessou, viu a facilidade, a praticidade que é se trabalhar com esse material, o telefone está na tela, procura se informar, porque é uma novidade muito bacana que vai te ajudar a revolucionar realmente o jeito, aquele jeito tradicional de construir. Beleza? Bom de massa é bom demais. Vou falar com vocês também da IDECert. Gente, a IDE está aí. Uma certificadora digital aqui na nossa cidade com mais de 10 anos de tradição. Então você, profissional aí, você, pessoa física, pessoa jurídica, você é empresário, precisou, se deparou com a necessidade do certificado digital para agilizar os seus processos, suas assinaturas, entre em contato, liga lá para a Julie, para o Radek, atendimento de primeira, ali no centrão da nossa cidade, Rio na rua Paulo de Fronten, aquele prédio comercial ali, entre em contato, talvez você não precise nem ir lá. Talvez dependendo do que você... Acertar com ele, você pode fazer até no conforto da sua casa, do seu escritório também, beleza? Mas precisou do certificado digital e dê certo aí para te ajudar, beleza? E dê certo. E o Instituto Primo, você ainda não conhece, já está todo vapor em Barra do Piraí, ali no Edifício Europa, descida da ponte do Royal. Para além de uma experiência comum daquelas consultas que você já sabe como é. Uma medicina humanizada, acolhedora, você precisa entrar lá e se ambientar realmente com algo novo no campo da medicina Instituto Primum vá lá conhecer isso aí gente dá um recado para vocês nesse domingo dia 12, a partir das 8 da manhã direção tem a arte bonita para a gente colocar aí <laughs> primeiro torneio de street soccer ali street soccer que é isso gente aquele golzinho de praia que a gente fazia quando era moleque é isso mesmo na rua é, Padre Alfredo, aquela rua antiga do Camelódromo ali, do lado do antigo banco. Do banco. banco do pré... São Benedito. É, isso Benidito. ali. Uhum. Gente, a partir de, de 8 horas da manhã no domingo, torneio ali, sub, sub 7, sub 9, sub 11, sub 13. Você pai, você professor de educação física, quer botar a tua meninara para jogar lá, faz a inscrição lá, o torneio agora até sexta-feira a inscrição, beleza? Porque o torneio é no domingão a partir das 8 da manhã. Os telefones estão aí na tela. Se você se interessou, daqui a pouquinho você volta, quando acabar o podcast, dá um pause aí, liga <laughs> para aqueles telefones lá e faz a sua inscrição. Falando aqui até do, do, da conversa aqui com o nosso prefeito, é a iniciativa aí, da, é, junto com, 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 a, com a o a governo, prefeitura. com a prefeitura aí, de... Fomentando o esporte aqui na nossa cidade, beleza? Mas é muito bacana. Preciso, quer, quer participar? Quer colocar a tua meninada aí, a molecada para bater uma bola? Então, nesse domingo às 8 da manhã, mas não se esquece, a inscrição é até sexta-feira. Beleza? Vamos lá. É isso. Tem Opa, chat. Tem Opa, tá bombando, tô gostando, galera. Vamos Sim, lá. Vamos lá, vamos lá. <laughs> Mais perguntas aqui: uma é aqui: qual a previsão, a previsão de entrega do Colégio Peixinho Dourado da Califórnia? Muita gente perguntando também quem você irá apoiar no próximo mandato. Já se, se planejam alguém para a sucessão? Não espera nem a gente perguntar, Ei, perguntar. Eu queria tanto fazer essa pergunta. Mas valeu, gente. Valeu. Valeu demais. É pra... é, sobre o peixinho dourado. A obra está de vento e pouco, uma obra muito atrasada. Caso aquele que a gente estava discutindo, mas a obra está sendo finalizada. Muitas obras aconteceram no distrito. Talvez eu palavras. De alguns moradores eu tenha sido o prefeito que mais investiu, mas posso garantir aqui a população da Califórnia, eu nem comecei. Né? Entregamos creche, escola, falta peixinho dourado que vai ficar uma obra, posto de saúde, DPO, ruas asfaltadas. Então tem muita coisa para acontecer no bairro de Fátima, a principal. Eu estava tentando fazer a iluminação da, da rodovia, a empresa Cainfra entrou na justiça para que eu não fizesse o investimento. Eu ia colocar aquele pedaço da, da rodovia aqui. Tem muitos acidentes. Eles entraram contra, que ia ser toda de LED. E eu entrei na justiça, está uma guerra lá para a gente é, iluminar. Então tem muita obra para acontecer. Então o Peixinho Dourado está na fase final, as pessoas estão acompanhando. Eu acredito que abril, essa obra já esteja finalizada. Sobre a questão da sucessão, eu não parei nem para pensar nisso. Eu tenho certeza absoluta que é fundamental que continue as boas notícias. Eu continue as boas notícias. Vai ter que fazer um balanço. A população vai ter que ter responsabilidade para entender o que, que é bom e o que, que é um retrocesso. É, eu estou cansado desse processo. Né? Foram muitas guerras. Eu continuo é, guerreando é, todos os dias para fazer o melhor. É, não pode agora é, ter um monte de aventureiro aí, cheio, cheio de mágico ó, que tiveram a chance de, de propor coisas boas para a cidade e não fizeram. Então. Essa decisão vai ficar um pouco mais para frente. Eu espero que a gente consiga encontrar o um nome viável para dar continuidade aos projetos da cidade, porque talvez já não consiga. Você vê aqui, tem o pessoal de Piabas aqui, do turismo de Piabas, que tem, Sim. de alguma forma, projetado a nossa cidade, é, que eu acredito que a gente vai atravessar 2023 e vai entregar 2024 os equipamentos funcionando. Mas não é só estar funcionando. A gente já mostrou que é possível, tem gente vindo de todos os cantos e nem começou. Então é uma programação cultural, é uma programação de, da prefeitura estar próxima. Eu coloquei quase 800 mil reais no orçamento para que os empresários locais e também o daqui façam a fiscalização. Imagina colocar um outro prefeito lá, que eu já ouvi: se eu ganhar a eleição, eu tiro aquele avião. Quero, vai tirar. Tira o trem também, quero ver. Duvida que a população, depois de estiver funcionando, vai, vai permitir que qualquer aventureiro retire um avião daquele, que só para tirar é um milhão. Só de birra, né? Porque tem gente que quer, até já provou aí sorrateiramente na justiça, tem gente que quer com birra, porque foi fulano que fez, então eu não vou dar continuidade. Pode ser aquilo tudo se transformar num elefante branco. Então, essa responsabilidade do sucessor. Vai ficar um pouco mais para frente, eu quero esse ano entregar o máximo de boas notícias, fechar o ano com equilíbrio fiscal, com superávit, que é o que importa. Eu quero entregar a cidade de 2024 com 500 milhões de reais. É um avanço é, é, monstruoso, financeiramente falando. Vamos continuar sendo pobre? Sim, mas um pobre melhorado. É isso. A... São Luiz da Barra pergunta. Então, a obra está acontecendo. Né? Tem obra no 10 de março, tem obra no São Luís, São tem Luís obra lá Bales. próximo à creche. Tem muita obra acontecendo no distrito. Eu não consigo identificar. O distrito é gigantesco. né Eu acho que a obra mais importante, além da iluminação, que eu troquei 100%, é, a subprefeitura continua trabalhando. A obra mais importante vai ser resolver o problema da água. Que também a Califórnia é abastecida pela cidade de volta redonda. E eles pagam a água para a cidade de volta redonda. Mas na hora de cortar a água. A primeira a ser cortada é o município de Barra. Imagina, eu pago a água para Volta Redonda e quando precisa cortar, não corta do cidadão de Volta, de Volta Redonda. Corta do cidadão de Barra, de Barra do Piraí. É, eu não estou aqui reclamando da, da cidade de Volta Redonda. Eu já fiz essa crítica ao, ao coordenador lá. É, e é assim mesmo. Eu já cheguei, já estava dessa forma. Então eu tenho um compromisso de regu regularizar isso. Eu vou começar licitando essa obra da água. Eu vou começar pela estação de tratamento, construir uma estação da Califórnia e cada distrito vai ter uma estação, inclusive Piabas, que precisa ter aí é, uma questão ambiental uma questão de sustentabilidade muito melhor do que qualquer outra cidade do país. É, queria até voltar às eleições, né? É, a experiência. Do ano passado, né? Seu pai aí contigo. Fica a experiência, com certeza, né? Tudo que a gente se propõe a fazer, fica a experiência. Mas fica o gosto um pouco de decepção. Poxa, será que foi o povo barrense, não abraçou? É, ou de, de alegria e satisfação pela expressiva também, pelo expressivo número, né? Queria te ouvir aí. Como é que foi a experiência ah, do foram ano passado? Foram quase 30 mil votos. 30 mil pessoas saíram de casa para votar numa proposta. É, para termos uma cadeira a nível federal, um representante que tivesse alinhado com os interesses da região sul-fluminense, em especial Barra do Piraí. Só que pela primeira vez na história, seis ou sete candidatos saíram ao mesmo tempo para me prejudicar, porque meu pai não é político, meu pai é do ramo da construção, empresário de quase 50 anos é, no ramo, é, e que nem queria, foi todo feito um trabalho por mim, é... Ele, topou, Ele participou né? mais por carinho, por um pedido que eu fiz, não tinha como eu disputar o processo eleitoral, mas as pessoas acabaram votando em mim. Pode ver que eu fui o mais votado da cidade, sem ir na rua. Eu não pedi um voto. Eu não fui à rua, eu não apertei a mão de ninguém. Eu fiz algumas reuniões no Estado e eu não posso dizer que foi a população de Barra do Pirei que me deu a derrota, porque eu não era candidato. Eu construí a candidatura. Eu fui o avalista desse processo. E mesmo assim foi uma vitória gigantesca. Teve deputado eleito de mandato que não teve a nossa votação. Então aqui eles fizeram um motim para dividir os votos. Como eles fazem com as denúncias na justiça? Analisa o seguinte: eles fazem as denúncias na justiça sorrateiramente para que vocês fiquem chateados com o governo. E criem uma dúvida na cabeça do eleitor. Ah lá, não está fazendo. Mas tá, mas sorrateiramente eles estão na justiça. E foi o que eles fizeram na eleição municipal. Montaram, orquestraram sair todo mundo candidato para confundir a cabeça do eleitor. E a gente não conseguia a cadeira a nível federal, porque o processo era para resolver o problema da saúde. Que é o grande problema dos próximos 20 anos. Os próximos prefeitos vão ter uma dificuldade muito grande de manter o que eu fiz. Se não tiver habilidade, fecha a Santa Casa. Fecha a Maria de Nazaré e fecha a Cruz Vermelha. Eu estou falando de quase mil empregos. Eu peguei aquele hospital com 150 funcionários, hoje eu tenho 600. Só na Santa Casa. Na Maria de Nazaré, fazia 30 partes por mês, uma uma rampa para as pessoas. Eu fiz todo um hospital, hoje tem quase 100 partes por dia. Olha a responsabilidade. Até o povo da Califórnia está tendo criança em barra do Piraí. Não está mais indo para a UG. Então, é, é isso que eu, que, eu, que, eu, que eu queria dizer. Então tem gente que. É, vive é, com intenção de confundir a cabeça das pessoas e conseguiram, pelo menos em Barra do Creme. Mas mesmo assim eu fui o mais votado. Sem para rua, tive quase 8 mil votos aqui dentro e o restante todo fora, na relação de amigos, na relação de pessoas que confiam no nosso trabalho é, e que sabe que quando a gente se compromete em fazer o melhor, é, a gente vai até o nosso limite ou acima do nosso limite para trazer as notícias importantes para a cidade. Mas essa, essa possível esse pior cenário que você botou talvez do próximo prefeito é dificuldade você acha que o único caminho viável para dar continuidade a algum trabalho seria ter uma cadeira federal você acha que não tem outros não tem Estão solução só tem a, solução a saúde declinar por falta disso aí não Foi tem outro caminho só não tem solução para a morte tem que trabalhar você precisa buscar recursos não tem dinheiro para todo o país hum. e aí se você, quem tem mais força quem tem mais liderança traz o dinheiro porque se tivesse dinheiro para todo o país não tinha as cidades do no Nordeste que passam, que às vezes não tem vaso sanitário. As famílias não têm vaso sanitário. Então eu estou brigando pelo Rio de Janeiro. Eu estou brigando por Barra do Piraí. A gente vai puxar a sardinha para o nosso lado. A gente não sabe como é que é administrado o país. Então quando há uma oportunidade a gente busca o recurso. O que eu estou dizendo é o seguinte: se entra um prefeito sem experiência, sem habilidade, achando que é o super herói que vai resolver tudo. E que não tem um equilíbrio, ele fecha a Santa Casa em dois meses. Em 45 dias. volta a repetir, tinha 150, hoje tem 600 funcionários. Então, o problema da Santa Casa, agora mesmo, estava conversando né, com várias pessoas, tentando captar recursos para os próximos 15 meses. A gente vive assim. Agora, se a gente tem um deputado federal, a discussão pula pula sai do patamar que nós estamos, uma para outro. essa é o grande problema. Você acha que a, a, a não eleição do. Do, do eu... Mar Esteves? Não, do Jota Mario Esteves? Do Jota Esteves? Cara, será que. Tipo assim, eu lembro que ano passado, quando você falou aqui que, que o Bardo do Piraí teria dois gabinetes. Eu lembro. Dois Cara, eu, eu confesso para você, eu, eu já Pensamos tava. Que fosse creio mesmo. que eu e muita gente pensou. <laughs> o, Mário. o Mário vai provavelmente deixar o governo de Bardo do Piraí, do prefeitura, e vai se candidatar Era o caminho lógico, todo mundo pensou nisso. Você acha que o único fato de não ter sido eleito seu pai foi a candidatura dos outros? Você acha que o povo não se sentiu assim, Pô, por que, que o Mário não entrou? Talvez o povo não se sentiu eu, eu tinha, eu, decepcionado. A estratégia não, não funcionou bem, não eu, foi não eu foi acho, feita de Eu acho certa. que a, a polit... o povo queria votar em você. Mas Então, olha só, pode até ter acontecido. Que eu acho que seu pai vo... que se gente, eu acho pai fosse para a rua, a gente não conhecia o pai. Se eu fosse né? o candidato, o com certeza o cenário era outro. Isso eu não tenho dúvida. Mas eu, eu tenho eu tenho um compromisso até 2024. Eu tenho projetos na cidade. Eu tenho um projeto da, da exposição, da urbanização da exposição, padronização, e terá todos os eventos públicos e particulares, tirando da rua e levando segurança para as pessoas num parque abandonado que eu acabei de fechar, porque está tudo errado. Funciona uma vez por ano. Eu tenho um projeto da rodoviária, nós temos o polo gastronômico, nós temos o polo industrial, que eu estou colocando 10 empresas ali. Então eu não podia abandonar a cidade. Por um projeto pessoal. Não, sabe o que eu, digo, eu tinha que ter uma estratégia para ter um gabinete em Brasília e um gabinete na prefeitura. Facilitaria o nosso passe lá. Eu ia conversar com o presidente da República estou conversando contigo aqui. Sim. A porta era aberta ao ministro, ao Senado. Não estou dizendo que hoje está fechada, mas facilita. Você tem uma chancela do povo do estado do Rio de Janeiro. Então eu perdi a eleição né, porque orquestraram de uma maneira sorrateira a divisão dos votos da cidade. Então, eu acho que se fosse eu uhum. poderia ser diferente, mas não era eu, né? J Esteves, eu juntei o J com o então eu era eu era fi, eu era 50 do projeto. É que talvez a pessoa deve, falar, pô, eu vou colocar o voto de meu voto deputado federal numa pessoa que eu não conheço. Talvez tenha passado isso pela pessoa, ah, passou, das pessoas, passou, passou. Teve gente que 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 não queria que votar, não queria ali? votar no Jorge, queria votar em mim. Teve isso, gente então. que me parou, Ó, se fosse você eu ia votar, mas como é teu pai? Então, não entendeu a, a, a essência do processo. Não hum. era o meu pai. Era a pessoa que ia abrir as portas do governo federal, que nem era político. Na verdade, o, o Jorge não pediu. Eu exigi. Hum. E ele obedeceu, Coitado. um cara de 76 anos. Ele já está obedecendo, filho. É? Não, no bom sentido. Ele viu que era por uma boa causa. É, ele, e mesmo assim, fez 30 mil votos. Você tirar 30 mil pessoas de casa para votar num projeto duplo. É ter, é ter muita confiança. Faltou 5 mil votos para se eleger suplente e 14 mil votos para fazer dois. Então faltou pouco. Pelo andar da carruagem, falar de eleição, pelo andar da carruagem, governo, oposição, teremos muitos candidatos? Será que é uma estratégia? Muitos candidatos a prefeito? Olha, depende. Eu, eu, eu acho que esse ano a gente fecha um ano de 2023 com muita notícia boa, entregando bastante. Obras para a cidade, mexendo novamente com o equilíbrio financeiro, né? fechando com superávit. Então, o ano da eleição vai ser o ano de 2024. As pessoas vão ter claramente é, decidir ou a gente continua num projeto, ou a gente aposta no novo, que é uma pessoa completamente sem experiência, ou aqueles que já estiveram lá e não fizeram absolutamente nada. Que administrar uma máquina pública como essa, é, com recursos escassos, não é fácil. Você impacta diretamente na saúde da, das crianças, da, da, da população, você impacta diretamente nas escolas. Quando a gente assumiu o mandato, era escola, eu visitei todas as escolas do município, era tudo caindo aos pedaços. Os professores não tinham o mínimo de conforto. Né? Era o caos generalizado. Não é à toa que tinha um taque no Ministério Público e os prefeitos todos respondendo criminalmente que ninguém atendia. A doutora Patrícia, promotora de justiça, ela falou: você é o primeiro que vem aqui e assume um compromisso. Eu assumi um compromisso de fazer 10 escolas, Fui 26. E escolas com padrão de escola particular. Eu fiz uma escola como se estivesse fazendo para o meu filho. Tem escola particular no município que não tem a qualidade, porque professores nós temos de excelência. Né? Precisava ter a retaguarda que tem professor cobrindo o horário do outro, uhum. trabalhando pela, aqueles que não trabalhavam. É, mas qualidade a gente sempre teve. Tem pessoas que estão na rede pública e estão na rede particular. O que não tinha era infraestrutura para comportar as crianças. Faziam escolas como se fosse de qualquer coisa. E a manutenção era. Aqui na oficina velha, a gente fez as três. Fizemos a lá de baixo e eram casinhas, casebre. Um negócio assim, sub-humano. E hoje as escolas. Tem qualidade, as escolas têm infraestrutura e tem durabilidade. Você não pode ficar gastando dinheiro público todas as vezes. Parece que era uma estratégia. Faz de qualquer maneira, que daqui a pouco está pingando na cabeça dos professores, aí tem que fazer de novo. A oficina velha é prova disso. Uma obra recém-inaugurada, nos governos passados, está tendo que refazer toda ela de novo. Inclusive, parte elétrica, é, hidráulica, tudo vai ter que ser feito de novo. Inclusive, até me, me, me recordou aqui um apelo que é a Elida diretora do Colégio Nilo fez aqui na semana passada com a gente, que ela sente muita dificuldade no horário das, da entrada dos alunos, todos chegam atrasados, porque a maioria não tem ônibus. E quando termina o horário escolar, que é por volta de 5 para 6, já está escuro. A criançada pra, quase sempre tem que voltar a pé naquele trecho lá, porque também não tem ônibus. Mas aí a gente volta a esbarrar nesse problema do transporte público aqui, né? Ou tem o transporte escolar que, que poderia. Não, né? Nilo Peçanha é estadual. É né? estadual. É... Ah, tá. Quem é faz a linha do, do Nilo Peçanha é o Estado, é o DETRO, que também está falido. Então não é só a Barra do Piraí, é o Estado inteiro. Então essa linha é de competência do Estado. Ah, Mesmo assim, o ônibus municipal faz a linha do Estado. É um problemaço. Se fosse fácil, a gente que colocou a mão em diversos vesperos. Coloca é porque as pessoas esquecem muito rápido. Quem colocou a mão na Santa Casa, quem colocou a mão nos hospitais, quem colocou a mão na Cruz Vermelha, fiz a intervenção na Cruz Vermelha. Então os problemas que foram aparecendo a gente foi colocando a mão para resolver, porque ninguém quer jogar para debaixo do tapete. Então esse problema do ônibus eu coloquei a mão, que coisa que ninguém fez. Esse problema da passagem do ônibus eu coloquei a mão e reduzi a passagem. O povo de Piabas conseguiu é, é, disputar de igual para igual o um emprego aqui na cidade, porque ninguém dava emprego a ninguém dos distritos, porque a passagem era mais cara, você é o um empregador, você vai pagar uma, uma passagem dobrada, sendo que você pode contratar alguém daqui? Então a gente coloca, mas tem hora que realmente está é, acima da gente. Pode ver que o governo federal está para colocar um subsídio federal nas empresas nacionais, né? nacionalmente, né? ter um recurso federal para repassar para as empresas para aquelas melhores, porque elas passam tu vê, vai ter um aumento do diesel agora, teve um aumento da gasolina Sim. e eu não dei aumento eu sou o único prefeito da região, ou quem sabe do Brasil poucos prefeitos do Brasil que congelou a passagem aí que falar, ah, você quer quebrar a empresa não, eu não quero quebrar a empresa, aí a empresa não cumpre o contrato porque é que a prefeitura vai onerar o bolso do cidadão então tem que ter um equilíbrio, tem que ter um, um acordo vem cá, vocês vão suprir as necessidades dos picos, vocês vão suprir as linhas que são mais complexas? Quantos anos vocês vão colocar? Então, vou dar um aumento. Aí você consegue cobrar ou reduz o aumento. Porque o investimento vai ser preciso vai, vai ser, ser feito. Então, essa questão é uma linha estadual, mesmo assim é de competência, mas a gente está sempre preocupado porque é dentro da cidade. As pessoas não conseguem identificar o que é estado e o que é município. Mário, só voltando no, no assunto aqui. Está cheirando isso aí, hein? tá, tá. Mas, mas... E, e aí, não é vegano? Não, mas não tem problema não, eu consigo me alimentar Só no cheiro <laughs> Só do cheiro? Já só tá se cheiro. satisfazendo? Eu Gente, fico satisfeito vai que, que invadiu cara. aqui O nosso eu lanche chegou Mas <laughs> fico satisfeito só de cheirar aí Sugestão aí pra galera vegana Bola um negócio aí ó. Tem que ter cheiro então tem que... é, né? eu, sou, Muito eu, cheiro. eu gosto de cheiro, <laughs> principalmente da minha esposa <laughs> Ah, fez a média Olha, Ô, Mário, vai se dar bem Mário, voltando ao assunto lá do, do São Luís da Barca o pessoal está pipocando de perguntas ali, cara. Você tem uma coisa mais exata assim de previsão de início e término das obras? A obra tá, eu acho que se eu não me engano, o São Luís da Barra, se eu não me engano, ela tá em obra. Pergunta o pessoal do chat aí, mas eu acho que ela tá em obra. Se for perto ali da da, da creche, é, tem uma, tem uma, tem uma, tem algumas ruas ou quatro ou cinco ruas em obra ali nesse nesse miolo ali. É, então, tipo assim, são 11 bairros. Para lembrar de todas as obras acontecendo no distrito, é, é muito difícil nesse momento. Mas assumo um compromisso aqui de passar para o programa a programação do bairro São Luís. Tá. É porque tem a Santa Terezinha também, que estava em obra, paralisou com essas chuvas que aconteceram. A cidade ela, ela tem uma receita própria para dar tudo errado: erosão, morro, rio e enchente. Então, até o morro ali da BR da RJ 145 veio abaixo. É então, André todas ali. as obras que estavam em andamento foi preciso paralisar para que socorressem as demais outras, as demais outras ocorrências. Então, a gente está num período de chuva forte é, e algumas obras foram paralisadas. Então, eu peço um pouquinho de paciência. A gente já entregou muitas obras, vai continuar entregando. Eu sei que a população é, tem o direito de cobrar e continue Sim. cobrando mas a gente está tentando fazer o nosso melhor sem enganar as pessoas você tinha dito ano passado você até tocou nesse assunto aí, a respeito do, do parque de disposições e tal ano passado você tinha dito que era uma das promessas sul, De dar um trato naquilo lá é, acho que foi interditado pelo corpo de bombeiro o que aconteceu lá ela foi interditada pelo corpo de bombeiro e agora pela prefeitura porque eles não têm o vará qual foi a proposta que eu fiz primeira a escola a Monteiro Lobato foi fechada por determinação judicial e existiu uma dívida com o município. Então eu falei: vamos, vamos fazer um acordo. Eu fico com a escola, construo uma nova escola, entro no parque fazendo os investimentos que precisa: é, intertravado, canalização de água, estacionamento, nova fachada, nova entrada, banheiros que comportem a população com qualidade. E Vocês ficam com 90% do negócio e 10% da prefeitura. E vou preservar o que é patrimônio que aquilo foi inaugurado por Getúlio Vargas. Sim, Tem história viva ali dentro. E a gente passa a ter uma área própria para eventos públicos e privados. Só que quando tiver o público e o privado, 10% é da prefeitura. Para repor os investimentos feitos. E estava tudo certo. Está homologado com o um juiz, com o um promotor de justiça. E aí teve um pessoal de vassouras que fazem parte do, do, do colegiado da Associação Rural e deu para trás. E aí está parado, está fechado. Então, a obra eu levei para o Estado, para que ele possa licitar. Então, se o Estado, que está nessa finalização, licitar essa obra, eu vou desapropriar toda a exposição e aí ele vai passar a ser público. É uma medida traumática, né? mas não vai ter outro jeito. A Ad... escola já vai perder. Então, eu, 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 eu vejo que a escola era uma moeda de troca para que a gente homologasse o TAC. Se eles perderem a escola, eles não têm mais o que negociar. Porque não adianta... É... Como é que eu posso dizer? É oferecer qualquer outra área que, se o município já tem uma escola ali. Então eles estavam tentando vender, vender alguns patrimônios abaixo do preço e já tem uma investigação do Ministério Público. Então, tipo assim, não vai ser tão fácil como eles parecem. Ministério... É, mas, a truco de que a alegação dessa turma de vassouras? O que está que, que que se metendo no negócio? Eles fazem parte ali? Do, do, do colegiado, ali é, ali é da associação é, é rural. É da associação né? rural. Então são vários rolarias. Só que, tipo assim, se eu quisesse alguma coisa, não, a gente quer urbanizar, quer que aquilo funcione o um ano inteiro, dentro de uma programação cultural, porque você vai ter a, a exposição funcionando dentro de uma programação cultural, o parque, é, o polo gastronômico, Pô, é triste ver a parado, indústria né? funcionando, a tiça em função ali, a gente está com algumas empresas já instaladas lá dentro, ali vai ter até uma, uma empresa de energia e o, o nosso centro revitalizado. Você imagina tudo isso funcionando, vai gerar riqueza, vai gerar dinheiro e vai gerar emprego. Porque então, é do eu... jeito que tá, não dá nem para acontecer a festa tradicional de julho, Ó, né? A nossa a nossa, a nossa, nossa 10 de março, que vai acontecer aí com com shows até da Vanessa da Mata, eu esqueci o nome dos artistas, poderia ser tudo na exposição. Sim. Se tivesse infraestrutura para receber as pessoas, tanto na parte do estacionamento, que seria um estacionamento para 3 mil carros. Banheiros públicos com espelho, tipo com ar-condicionado, tipo que eu fiz no. É que eles quebram, né? Mas aqui teria uma, uma manutenção específica Sim. e uma segurança específica. E também é, é, a entrada. Então, tipo assim, eu não consigo entender os motivos. Então hoje a gente poderia ter todos os eventos é, ali, com segurança, barrando, com segurança na porta, é, filtrando o que, o que entra e o que sai. Lá fora, você viu no carnaval, alguém pode pegar uma garrafa, dar uma garrafada no outro, dar um tiro no outro. Como aconteceu em Magé. Magé teve um cara que foi atingido três vezes por, um tiro, por tiro. Morreu no, na, no carnaval de Magé. Graças a Deus isso não aconteceu aqui, mas é uma segurança a mais, mas eles não querem, parece que eles não querem. E falar nisso, como é que anda o monitoramento, né? Segurança presente em Barra do Piraí. Olha, tem polícia espalhada para tudo quanto é lado. A gente não só é, fez um, uma boa relação com o atual comandante do 10º Batalhão que montou uma estratégia muito bem feita e eu queria aqui parabenizar o 10º Batalhão pela organização do patrulhamento da cidade eu trouxe a segurança presente que está espalhada pela cidade fazendo blitzes estratégicas que eu quero parabenizar várias apreensões várias saidinhas de banco que foram interrompidas é, várias pessoas sendo presas pelo sistema de inteligência então a segurança presente é uma realidade o qual eu queria agradecer ao o antigo secretário e hoje presidente da, da Assembleia Legislativa Rodrigo Barcelar e o atual governador é, Cláudio Clastro e agora eu coloquei 220 câmeras de segurança na cidade todas as entradas da cidade, todas as saídas, o centro, várias ruas, o polo gastronômico e agora as escolas vão ter cinco câmeras de, de segurança, todas monitoradas pelo 10 Batalhão, pela Polícia Civil e pela Guarda Municipal. Vamos ter a cidade mais segura do Sul Fluminense, com reconhecimento facial: aquele que estiver devendo alguma coisa para a justiça automaticamente vai ser reconhecido. E polícia é o que não está faltando na cidade, vai ser preso. E também o reconhecimento de placa: aquele carro roubado que estiver transitando na cidade também vai ser é, motivo de apreensão. Essas câmeras de segurança estão sendo instaladas? Isso é um projeto municipal? Tem é um projeto privada 100% municipal. Não tem nada a ver com o Estado nem com Não tem nada privada. a ver com o Estado, recurso público do município. Legal. Né, câmeras com alta resolução e com alta tecnologia. Nem volta redonda tem esse sistema de inteligência que a gente colocou. Então a gente está bem amparado. Teve alguns roubos que aconteceram é, essa semana. Com causa ali do Boca do Mato, teve uma parati que foi assaltada, a gente já pediu. É lógico que tem um tem um protocolo, tem que fazer o um boletim de ocorrência. Não é qualquer pessoa, teve uma pessoa que me parou na rua e falou assim: "Eu preciso dar uma olhada ver se meu marido passou por aqui". Hum. <laughs> Não tem cabimento a Ai, gente paralisar todo o um centro rodinho. de monitoramento para ver se seu marido passou por aqui. danadinho seu marido. É, é, é um negócio assim, detetive, assustador, né? Então, então é, então a, a gente está que... montando um projeto de lei o centro de operação que vai ser dentro do décimo batalhão está quase pronto para ser inaugurado. Então vamos inaugurar com a presença do, do comandante do batalhão, com a presença do, do nosso é, secretário de, de inteligência do estado e também com a guarda municipal. Mas o, o investimento foi todo municipal. Já está pronto o projeto? Está tudo funcionando? Está. Todas as câmeras colocadas. Uhum. O que está faltando é o CIOSP, que aí vai ser equipado. Com aquelas televisões, com aquele ah, tá. centro de monitoramento, igual do Rio de Janeiro, Sim. igual do São Paulo. Então, Barra do Piraí ganhou 220 câmeras e vai ganhar mais cinco câmeras em cada escola. Então a diretora. Isso é um ganho, a diretora vai direcionar aonde será colocado uma dessas cinco câmeras. Na dispensa, nos muros. A um, e ela vai fazer o um monitoramento, mas a prefeitura, via batalhão, é que vai fazer o um monitoramento junto contigo. Perfeito. Então você vai ter o controle. Vai que tu queira ter algum acesso ali, mas o batalhão vai estar tá monitorando 24 horas. Alô, maridão, agora você vai ficar igual o BBB, não vai? Essa né? questão de, ó, <laughs> pedir é para ver hein? se passou o seu marido, qualquer coisa parecida, nem, nem me pare na rua, porque não vai acontecer. Pô, Mario, você tinha que saber, Mário. Isso é obrigação sua, pô. Isso é uma Eu Queria saber onde está o marido dela. Essa, eu, eu, é, nem, eu nem consegui responder. É. Mário, tem uma turma perguntando a respeito de restaurante popular. Tem projeto para esse Embarato Pirei? Tem um projeto do, do Restaurante Popular. Eu estou finalizando o projeto. A gente, Eu acredito que a gente já está passando por dificuldade. Tem pessoas que hoje passam fome e que são sustentadas pelas igrejas, Sim. pela, pela a Secretaria de Assistência Social. Então, eu fiz um projeto ao lado da delegacia nova. Na antiga Secretaria de Serviço Público, a gente vai construir um restaurante popular ali junto com o Estado para servir café da manhã, almoço, café da tarde e janta. Então há uma programação no Matadouro da construção de um restaurante popular em Barra do Piraí, feito entre a Prefeitura e o Governo do Estado. Finalizando o projeto, como é que tu soube disso? Ou você chutou? Cê, tá o chat? no chat? Tá, tá no, no chat. chat. A população ah, sabe, meu ah, querido. Tá aí a gente se, cola. como é que ele teve essa informação se <laughs> eu ainda nem divulguei? <laughs> Ai, a gente gosta de divulgar. Alguém aí, como é que esse cara tem essa informação, cara? Você a gente não tá sabe vendo? onde. Se um... é o Vlader, não? <laughs> Mário, a gente não sabe onde o marido da moça tá, mas essas coisas a gente sabe. É, ah, chega. Então tem uma estratégia. Tem rádio aí. eu não falei para ninguém, <laughs> porque é um projeto que tá em construção. Foi pergunta do chat. Né? E eu falei assim, pô, como é que esse cara sabe disso? <laughs> Ele falei acabou mim, de ler ali, cara. <laughs> ah, inclusive, cara, a gente está fazendo perguntas e perguntas aqui, mas tem que deixar para pro rapaz também, né? A Renata Carvalho, que é diretora da Escola Estadual Padre Antônio Pinto, lá no Morro do Gama. Diz que você é muito inteligente e gosta muito da sua gestão. Eu agradeço o carinho, né? Eu, graças a Deus aonde é eu consigo transitar e as pessoas me tratam muito bem. Eu não sou aborrecido, né? Porque as pessoas às vezes... Tem para a agressão, né? E graças a Deus eu nunca tive problema. Sempre, sempre tratei as pessoas com muito respeito. Aceito as críticas, né? só não aquelas que são violentas, Sim. agressivas, que perdem a razão. Eu acabo bloqueando. É que fala que eu bloqueio demais. Né? Não perdeu a razão. Passo, não tem um grau de comunicação e de educação ela não pode estar participando em nenhum chat sim e de fato quando a gente recebe o prefeito aqui no canal a gente vai buscar a polêmica lógico tem que pode, tocar pode buscar. e de fato a gente aqui né é, vendo os assuntos que a gente ia esbarrar quando o prefeito fala de saúde realmente a polêmica da saúde abaixou também acredito que seja um ponto alto é, um a gente elogio, continua né? fazendo agora é mutirões de alta e baixa complexidade Continuo fazendo cirurgias, mutirões. É, só a equipe técnica da Secretaria de Saúde, é, que são funcionários públicos, que já passou ali diversos governos, podem afirmar o que, que eu estou falando. A gente fez e continua fazendo muita saúde, né, muito exame, é, muita cirurgia. Agora as equipamos 19 postos de saúde. Contratação de mais de 70 profissionais, médicos, enfermeiros, nutricionistas, é muita coisa, coisa que nos últimos 40 anos ninguém fez. Então não estou dizendo que temos a melhor saúde. Mas o problema é que aparece. E se for realmente algo grave, eu me meto, porque eu tenho que me colocar na posição de quem está do outro lado. Então tem coisas que pode esperar, porque você não pode ficar furando a fila. Né? Agora tem coisas que não pode esperar. Então eu tenho o costume de ligar para algumas pessoas no sábado. É, algumas pessoas no domingo, tem pessoas que recebem uma ligação minha no sábado e no domingo. É. Sábado e domingo eu estou trabalhando. Quero saber se aquele problema foi resolvido, porque eu determinei que todas as ações do município passem por mim, principalmente aquelas que são emergência, porque você precisa estar tá conectado com quem está do outro lado e está passando por dificuldade e está com dor que ninguém gosta de ficar com dor. Sim. Então, se você tem alguém daqui nos assistindo, possivelmente que já recebeu alguma mensagem minha no sábado e domingo, que eu falo com em torno de 14 pessoas todo sábado ou todo domingo. Problemas resolvidos. Então a gente criou um setor exatamente para que eu possa tomar conhecimento e determinar. E eu faço isso na questão do Castra Móvel também. Porque o animal que está passando por qualquer dificuldade. É, a gente está fazendo operação na casa das pessoas. Eu peço que o veterinário vá e leve a solução, porque o animal não pode ficar ali sofrendo, agonizando. Muitas das vezes a gente tem que fazer a eutanásia, para você ter uma noção da gravidade daquele animalzinho e do sofrimento que aquele animal está passando. Então hoje eu tenho abraçado não só a educação, mas a causa animal, que é um processo que eu levo desde janeiro de 2017. Nós transformamos o município, principalmente a aba, que era zero de repasse. Era um, era um casebre cheio de lama que, ocupava, que os cachorros moravam Hoje moram num palácio Tem uma aba recebendo em torno de 16 ou 17 mil reais todo mês Não recebia nada Sim. E não é suficiente porque tem mais de 100 animais Mas para quem não recebia nada E tem hoje o suporte da prefeitura E tem a presença do prefeito é, nos problemas da cidade Saúde e educação permanecerão aí com os secretários interinos, vem nomes novos por aí? Quais são os Olha, planos? tá dando certo. O secretário de oni vem fazendo uma excelente administração, é, colocando a mão nas feridas, ele me conhece. Eu falo: se envolve no problema porque você poderia estar do outro lado. Então é a primeira coisa é se envolver no problema. Hoje me ligou uma mocinha dizendo que o leite dela tinha acabado. O leite da criança dela é um leite especial e leite caro. Uhum. Eu falei, liga de novo. Ela ligou e daqui a, que ela passou a mensagem, ó, tá resolvido. Então, tipo assim, minha lata, a lata lata dela só dava para hoje. E tem criança que tem alérgico, não é qualquer leite que você Sim. pode dar. Uhum. Então eu não tenho como saber de todos os problemas, Mas o secretário que está na ponta precisa se envolver, porque podia ser o filho dele. Então, o secretário tá fazendo um excelente trabalho de ONI, é, na área da saúde, é, puxou a responsabilidade. A gente já teve diversos secretários, eu não posso reclamar de nenhum. É, existia um, uma programação. Para solucionar e para levar um pouco de conforto às pessoas. O secretário de Educação é o secretário atual, eu quero exonerar ele da Secretaria de, de, de Água e Esgoto, e é o secretário atual de educação. Então a gente está administrando tudo com muita responsabilidade, então, no primeiro momento, sem substituição, vai permanecer o que tá. Sim. Mário, a gente tem até um, uma das perguntas que as pessoas fazem, que a gente tem um projeto aqui no estúdio de Pode falando de esportes. A gente fala muito de parte esportiva e vez ou outra, assim, quando a gente traz um convidado aqui. Bate aquela nostalgia, poxa, mas Barra antigamente tinha uma parte de esporte tão legal, poxa, tinha isso, tinha aquilo, como é que estão os projetos esportivos da cidade, o que é está rolando, tem projetos bacanas para vir aí, como é que está isso aí? Então, a cidade houve uma transformação e construção de quadras esportivas e todas as escolas que a gente construiu e que tinha a possibilidade de ter uma quadra, foi feito então a gente conseguiu montar toda a infraestrutura e continua fazendo alguns investimentos. No próprio bairro da Química não tinha quadra, não tinha local para fazer, a gente arrumou uma solução. No bairro da Mesquita não tinha local, a gente foi lá e arrumou uma solução. E assim a gente tem feito onde é possível. Agora existe uma programação diferente, a gente quer que as crianças da rede municipal tenham um projeto, seja ele na arte marcial ou no vôlei ou. É, hum, tem a ginástica olímpica. na ginástica ou qualquer outra área então a gente está separando um recurso construído em Brasília para sair ainda esse ano em torno de 5 milhões de reais serão quase 300 núcleos de projetos esportivos em todas as quadras da cidade vai ter um projeto esportivo tipo aquele do estado que eu trouxe e que acabou porque infelizmente as eleições acabaram os projetos foram embora então a gente construiu um municipal através de um projeto de lei. Queria aqui aproveitar a Câmara Municipal que deu governabilidade, que aprovou o projeto. É um projeto de, de muita importância. É, a cidade vai ter aí um, um leque monstruoso para que a gente possa, de alguma forma, contribuir. Porque às vezes o esporte ele não transforma aquele cara num grande atleta, mas transforma o cara num grande cidadão. Porque às vezes ele obedece o professor, mas não obedece o pai. Então você tem uma transformação feita através do esporte. Então ah, os próximos meses vão ser de levar é, projetos para as comunidades. São quase 40 bairros que vão receber esses projetos. Você falou, tocou no detalhe que me lembrei de um caso específico que é, às vezes não transforma em grandes atletas. Mas os grandes atletas que tem aqui na cidade, cara. A gente recebeu aqui semana, umas semanas atrás um menino bicampeão brasileiro de kickboxing, vice-campeão pan-americano. ele contando a história dele que ele corria no comércio pedindo pedindo com livro patrocínio. de ouro pedindo patrocínio pagava do bolso dele com muita dificuldade com ajuda de família passagem o menino foi lá para para lá para o Paraná custeado tudo com ele pela família o moleque já não é uma promessa mais o moleque já é uma realidade eu tô cantando desse caso porque a gente ficou sabendo porque a gente uhum. trouxe aqui mas deve ter, outro. deve ter outros a prefeitura não, não tem não chega junto cara uma visibilidade que esse menino traria para a e aí não é uma promessa o menino é uma realidade o menino é bicampeão mundial é, brasileiro, vice-campeão pan-americano e, e, e com 18 anos tem uma carreira pela frente brilhante. Como é que a prefeitura trata? Reconhecimento de é, talentos, investimento. Não se tinha... Tem uma verba para isso? Não tem? É, como é não que é tem. Na verdade, não se tinha esporte na cidade. Então a gente começou na base e agora a intenção de construir um projeto é para que a gente selecione aqueles que são graduados, aqueles que têm um, um trabalho profissional. Porque vai precisar fazer uma seleção. Porque como é que você. É, de, vai, vai, vai arrumar um critério para atender um e não o outro. Então precisa se montar um projeto de lei, uma verba orçamentária para que, ó, eu tenho x reais para ser gasto no ano. Então é justo que essas pessoas, vários outros atletas Pô, passaram levaria pela... o nome de Barra do Pereira para não, mas vários outros atletas passaram pela mesma dificuldade no passado uhum. e que quando venceram, né, não tiveram apoio nenhum da prefeitura. Então não existiu uma cultura de fazer investimento pelo menos no básico para essas pessoas. Então, quando quando precisa de transporte, algumas coisas que a prefeitura pode fazer, a gente tem feito. Agora, a parte financeira ainda não chegamos nesse patamar, mas existe a vontade de fazer. Então, existe realmente a construção de um projeto de lei para que a gente de alguma forma consiga é, alguns critérios para que essas pessoas possam ser beneficiadas. Mas ainda está em projeto, eu digo ainda assim, tá em projeto. Não dá para dizer para o cara que quem que você tem que procurar, como agir, um procedimento, um formulário. Não, eu, uma outro coisa, dia não tem. eu toquei nesse assunto já com o um secretário sobre a possibilidade de construir um projeto. Primeiro você constrói a regra do jogo. Sim. Até para depois você selecionar aqueles atletas que são profissionais ou que estão em fase de crescimento uhum. e que vão representar a cidade. Então, é, nesse primeiro momento, existe esse projeto do esporte que vai para a rua. Com contratação de vários profissionais da área de educação física, com profissionais de luta, com profissionais é, da área do esporte, né, para poder, de alguma forma, é, oferecer às nossas crianças e logo depois a gente vai vir para essa fase que já está numa fase mais profissional. Então, existe um compromisso meu nesse sentido. Quero sair do, da prefeitura, pelo menos deixando essa marca aos profissionais aqueles que estão, muitas das vezes, pedindo ajuda no comércio, que às vezes. É, eles vão atravessando barreiras sozinhos. Uhum. Falar nada. em deixar marcas, né? É, dentre várias abas dentro da cabeça de um prefeito, o que que o Mário hoje já tem como legado número um? Poxa, isso eu fiz e isso é um legado número um de Barra do Piraí. Eu acho que o que a gente fez na, na área da saúde, é, pelo que eu conheci da estrutura física e administrativa, é, dos hospitais é, é um legado até reconhecido pelo Dr. Ronald Carvalho. Ele falou, garoto, o que, é que tu fez ali? Eu falei, não é pulso administrativo, coragem para tomar as decisões. na casa eu já mandei várias pessoas embora porque não tinha um compromisso público. É... Para honrar com as, com as pessoas que eram atendidas dali, porque os hospitais não são para atender as pessoas menos favorecidas, são para atender a todos. Porque se você tiver um problema com seu filho aqui, o primeiro impacto é na Maria de Nazaré. Depois você pega o seu helicóptero e pode levar ele para qualquer lugar. Mas se não tiver o primeiro atendimento, tanto na Santa Casa, tanto na Maria de Nazaré, ele vai morrer. Então é para atender a todos. Então, o que eu fiz com os hospitais públicos da cidade, nos três hospitais, fica como legado e fica uma responsabilidade muito grande ao próximo prefeito. Porque aquele hospital, principalmente da Santa Casa de Maria de Nazaré, vivia com a folha atrasada há cinco meses. O profissional lá eram um 150 funcionários, hoje são 600. Existe uma hierarquia, existe um, um plano de trabalho naquela, naquele hospital, que salva vidas. Então, isso é uma coisa que ficou. e que o próximo prefeito vai ter um grande desafio pela frente de manter. Não estou falando nem aumentar, manter. O segundo é a questão da iluminação pública. A gente trocou e fez um investimento de quase 23 milhões de reais. Todo o parque de iluminação é LED. Antigamente eu apanhei três anos, porque a cada trovão que dava levava 300 lâmpadas de sódio. Então nós somos a primeira cidade do sul fluminense a colocar 100% do parque de iluminação. Ah, tem uma questão das escolas: foram 26 escolas, com obras de padrão, de qualidade, de durabilidade. É, tem obras de ponte, a obra da Rodrigo, tem muita coisa que a ah, gente fez. Aí você já fez. falou o top 2, 3, é, 4. É, são várias <laughs> coisas que estão tá lá. tem um polo gastronômico, tem um polo industrial. Que está lá a MOR, que é uma multinacional que as pessoas não conhecem, mas não sabem o tamanho daquilo. Um faturamento de 2 bi por ano, dentro de Barra do Piraí, com mais de mil empregos. Já está em plena atividade. É, em plena atividade. E tem outros para vir, Mário? Tem a Axo que já está ali no campo da BR Metros? Tem outros para vir? Olha, tem cá? um pacote de quase mais 10 empresas, porque a MOR é a âncora. Uhum. E tem empresas que trabalham para a MOR, então estão vindo para perto, por cada CSN. Então você escoa a matéria-prima ali para Bahia, Salvador, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, uhum. ele está na rodovia. E aqui não tem roubo de carga, não tem milícia, não tem fuzil. É, o tráfico existe, mas não tem aquela coisa que tem na Baixada Fluminense, não tem aquela coisa que tem na Dutra, na Washington Luiz. O cara está na Dutra, na porta do Washington Luiz, mas está sendo extorquido. Então aqui há uma coisa que, é, além desses... Dessas coisas que a gente pode oferecer, ainda tem a questão, da, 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 questão da, da, da licença ambiental. Quem dá a licença ambiental hoje é o município de Barra do Pirei. Então é um, é um atrativo monstruoso. essas empresas já têm nome CNPJ que já estão previstos para vir para cá? Já, já está em construção lá. Se você passar lá, tem um milhão e meio de metros cúbicos de terra que já foram retirados e continuam sendo fabricados. Né? Você vê lá, o nível de construção é, do polo industrial é gigantesco. Ali o céu é o limite. Eu estou fazendo um hospital de Vargas Alegre, são, serão 600 funcionários, 40 milhões investidos. Praticamente a Cruz Vermelha acaba no centro da cidade e vai para lá, para atender não Barra do Piraí, para atender todo o estado. Significa uma âncora financeira para o rei da vida. Qual é o governador que vai tirar a, a referência de Barra do Piraí, já que ele atende a diversos municípios do estado? Então, não só a parte social, mas fica 600 empregos. No mínimo. Porque se você tiver 325 leitos ali, vai passar de 600 empregos. Então tem muita coisa. Não tem como elencar a primeira, a segunda. Tem muita <laughs> eu ia coisa. Eu te perguntar isso. O top 1 daquilo que você pensa assim, caramba, isso eu não posso terminar. Eu fiz 1.600 cirurgias sem, de, sem de catarata. Concluir. E continuo fazendo. Quando eu cheguei aqui, não fazia nenhuma. Então, é, são centenas de cirurgias que às vezes eu não faço. Porque a... a a, a referência não é Barra do Piraí, mas eu vejo que o caso é muito sério, eu trago o profissional de fora e, e bota bom. Então, eu não tenho como, como afirmar aqui qual foi. É muita coisa, fizemos muita coisa. Obra de asfalto, fizemos muita coisa em pouco tempo. Tinha umas coisas até que eu lembro. num mandato é, destruído, porque dois anos eu perdi. O primeiro mandato foi perdido, pandemia. Eu perdi fazendo investimento. Mas fizemos bastante coisa. Eu lembro, tinha umas conversas que a gente teve na no, no, no tua passou. primeira vez aqui, é a, a respeito de mobilidade urbana, tinha uns projetos de construção de ponte viaduto aqui na Química, né? Com, é essa É, é, é tanta coisa que a gente acaba. Eu entreguei agora recentemente a estação. Aí Eu estou recuperando as estações, patrimônio histórico das estações que antigamente passavam os trens. Então, eu recuperei de, de piabas, agora recuperei da estação ali da Rua da Estação, Do IDEC, né? que vai virar uma oficina é, de cultura. Tô fazendo do, na Delegacia Velha, lembra da Delegacia Velha? Sim. Ali vai ser um anfiteatro. Com, é, um anfiteatro com uma biblioteca digital em cima. Obra também licitada no Estado. que lá é gigantesco. Né? Então vai ser uma coisa que vai marcar bem a cidade. É, e tu perguntou agora so, urbana, sobre a mobilidade sobre urbana. Pontes, viadutos aqui perto aqui. A gente conseguiu tirar da MRS 90 milhões de reais que se transformou agora em 250 milhões, porque isso foi 90 milhões, foi alguns anos atrás. Como reajustou, serão 250 milhões investidos. Aqui no parque, parque São Joaquim, final dela, Sim. vai abrir para o bairro São Luís. Daqui do, da Química vai atravessar a linha férrea e vai parar no Matadouro. E no centro da cidade vai ter mais um viaduto ligando a Praça Oliveira Figueiredo. Então serão 250 milhões projetando a cidade para os próximos 40 anos. Obra... Que será feita a partir de maio agora. Maio, é isso que eu te perguntar, porque a ano partir passado de maio, a gente falou sobre a gente começa, elas. A gente começa simultaneamente a obra do centro da cidade próxima à rodoviária, que vai passar por cima daquele mercado municipal. E também começa aqui no Parque São Joaquim a abertura daquele pedaço, construindo uma, uma, uma rodovia até, o, até o, Bar, o Parque São Luís. Porque as pessoas que estão na química não vão precisar mais ir no centro, elas vão passar. Ou pelo Parque São Joaquim, ou vão atravessar pelo Matador e vão para lá para o outro lado. Então uhum. vai melhorar significativamente o trânsito da cidade. Hoje nós estamos no vermelho. Qualquer probleminha que dá, qualquer chuva que dá, voltou às aulas das crianças, o trânsito fica ruim. Sim. Então com essa abertura desses três viadutos, dessas pontes, vão preparar a cidade é, para os próximos 50 anos. Maio, agora você já disse que tem um pontapé aí. É, projeto executivo pronto, é, desapropriações acontecendo. É, aí é um trâmite que você vai é, conversando com os proprietários é, e, isso, e tu, isso tudo com diálogo para que não tenha nada judicializado. Porque quando judicializa, atrasa a obra. Mas essa é uma obrigação da MRS. A Profetura fez os projetos, a MRS, por barra pereceu o maior trocamento ferroviário, ela ganhou a concessão né, federal novamente por mais alguns anos, vai até 2056, mas. Fazendo os investimentos que precisam ser feitos ao longo da, rua, da ferrovia. Só em Barra do Piraí ficou 250 milhões. E assim vai ao longo da ferrovia nos municípios que a MRS corta. Nós falamos da assistência social, mas eu queria voltar na pauta população de rua. Né? É, o município tem projetos políticos, sociais para essa população que a gente ainda vê, infelizmente, em Barra do Piraí? são em torno de 22 pessoas que hoje é, moram é, na rua e que são assistidos pela secretaria de assistência social. O que não há no município é aquela intervenção é, compulsória que você faz a interdição dessas pessoas que precisam de ajuda. São Paulo foi proibido e no Rio de Janeiro foi proibido. E ele tem o direito de ir e vir. Tem uma, uma pessoa é, que estava morando em frente a a farmácia do município aqui na cidade, ela era de Nova Iguaçu. E ela tinha um problema psiquiátrico. E ela usava drogas. E ela é agressiva, e a gente não conseguia tocar nela. No acaso agora recente, ela puxou algumas facas. Foi a hora que a gente fez a prisão dela. E aí para não levar para delegacia, fizemos contato com a família, levamos para Santa Casa e fizemos a devolução para o município de, de, de Nova Iguaçu. Então, são várias pessoas no município da, da, de Barra do Piraí que não são da cidade, mas são assistidas pela assistência social, que tem os seus limites constitucionais. Você não pode tocar na pessoa se ela não desejar. E ela tem o direito de ficar no banco da praça, na rua, aonde ela quiser. Então é bem delicado. E tem, são... e tem esse local para acomodar essas tem, pessoas? Temos, o, temos aí o, o. Tínhamos um local para comportar as 16 pessoas que moravam na rua. E delas ficava. A gente colocava colchão, colocava café, era uma brigalhada dentro de faca, era guarda. Então a gente viu que em vez de estar fazendo bem, estava fazendo mal. Então a gente agora vai é, dar alimentação e vai deixar elas do jeito que elas querem. Porque não pode fazer, porque eles consumem é, drogas ilícitas. Ou se não é o álcool, ou às vezes são as drogas pesadas e tipo assim você não tem o que fazer e aí a gente quer uma internação só se for por determinação judicial ou se ele tiver agressivo que a gente consegue de alguma forma na força policial uhum. é, e aí geralmente todos têm família todos todos têm família às vezes fora da cidade às vezes na própria cidade mas não querem morar com a família querem morar na rua e a população de alguma forma contribui porque elas ajudam sabe quando aquelas crianças param no sinal que você quer ajudar você sente no coração se é. às vezes está fazendo um mal porque ele está acostumando a ele quantos carros passam ali que dá aquele dinheirinho para ele ele faz a conta ele é, para que que eu vou estudar eu de alguma forma vou levar o sustento aqui para ajudar a minha mãe então tipo assim o governo também deixa a desejar a nível federal a nível do estado mas a população também que ela dói no coração ela acaba ajudando principalmente no Natal é. no Natal no ano novo é bem complicado Sim. Hum, é, é, é um caso de é um sentimento de genuíno de pro, também é, da de população. De profissionais. Hoje você tem profissionais à frente da secretaria de Assistência Social, como psicólogos, assistentes sociais. É uma gama de, de, de profissionais que que entendem e sabe como fazer. Agora precisa que uma união entre assistência social, entre o Ministério Público, o Judiciário, para tomar a melhor decisão em prol da vida das pessoas. Sim. Muitos anos de experiência, Mário. Quantos meses na política? Eu estou desde os meus 18. É, então a gente desde vai fazer os meus 19 disputando a eleição, a idade, né? a gente Desde a né? Desde os meus 19. Desde na rua, né? Apesar de estar tanto tempo na rua. Sim. Mas eu gosto. Eu, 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 eu tenho uma, uma, uma paixão por contribuir. Eu estou sempre de alguma forma, eu acho que independente da crítica, se eu fizer a minha parte, está bem feito. Uhum. Porque você não vai agradar todo mundo você é impossível agradar todo mundo Você faz de uma forma, ela queria de outra Por isso que às vezes existem casais que não dão certo né? Então, Mas você respeita O, ma... o mínimo é você respeitar a outra pessoa Então é o que eu tento fazer Tentar levar as notícias que são importantes tentar fazer o melhor possível O que, é que você achou do um balanço aí dessas festividades aí do carnaval? Tivemos a rota da cerveja Esse final de semana em Piabas Como é que está o calendário de festividades de bar nesse aniversário? O carnaval sucesso absoluto Apesar de ter sido na rua que eu sou contra. É, eu terminei o carnaval duas horas da manhã, estratégica, é, porque depois de duas horas da manhã as pessoas acabam perdendo a noção, o álcool sobe para a cabeça. Mesmo assim, tivemos algumas pequenas confusões, mas 100% salto positivo. Reclamaram bastante. Pô, mas duas horas da manhã é porque infelizmente alguns não se comportam bem. Se fosse na exposição, a gente colocaria, a gente teria o cuidado de, de ter um local para fazer a segurança das pessoas melhor e neutralizar a outra e colocar para fora ou levar para a delegacia. Mas não é um local que você consegue fazer a segurança com muita tranquilidade. Então o carnaval foi um sucesso, tivemos pequenas intervenções. A questão da rota da cerveja, é um público é, de outros municípios, diferenciado, não houve confusão, os meninos estão aqui da de Piabas, né? não vi confusão. Sucesso total. Muita gente parabenizando pelo, pelo circuito, mas nem nem está pronto, não tem nada pronto. Tem uma, uma programação e tem um planejamento. E a expectativa é que a gente, no ano de 2023, finalize, que é um calendário anual, né, levando entretenimento e cultura para o Distrito de Piapas, que está na rota de conservatória, que está no roteiro internacional do turismo. Já o planejamento do 10 de março, vou aproveitar aqui, vai ser do dia 10 ao dia 12. Teríamos um, um show gospel. Então, hoje, é um um grupo de pastores que estão à frente do processo achou melhor montar um evento específico só para a programação gospel. Então, geralmente acontecia na quinta, na sexta, na sábado e no domingo. Então, ficou aí, o pastor Cláudio ficou de gerenciar uma nova data para fazer um evento gospel para a cidade. Já no dia 10, a gente vai ter o desfile. Certo. Às 16 horas, pela primeira vez, nós vamos fazer um desfile às 16 horas, porque o sol estaria muito forte na cabeça das crianças, está muito quente. Então, a gente programou o desfile cívico às 16 horas e às 18 horas, atividades infantis. As pessoas vão poder lá curtir um show infantil para as crianças. No dia 23, no dia 11. 11, no sábado, a gente vai ter a Caminhada da Família, que tem uma programação da Caminhada da Família, vai ter um show. Às 22 horas, do Leonardo de Freitas e Fabiano. É um show sertanejo? Eu acredito que seja. E à meia-noite vai ter o um show Pegada Chique. Né? Você esqueceu da Vanessa da Mata aí, no dia 10, não é? Não? É. Poxa. No de voltando <laughs> na sexta-feira, se eu não falo da Vanessa, nego. É, é. é a primeira vez que a Vanessa da Mata vem na cidade. É. Então na sexta tem o desfile, desculpa. Tem as atividades infantis e às 23 horas tem a Vanessa da Mata um Se não show falar, a Vanessa que te mata. promete é, <laughs> da Mata te mata a da Mata é. me mata né <laughs> na sexta-feira no sábado tem essa programação e no domingo tem um show né, do Chininha e tem um show do Jair Soares e banda então uma programação é, tá super repleto, bacana né? para gente comemorar 133 anos de cidade de Barra do Piraí eu acho que é o que a prefeitura pode fazer com recursos é, programados, sem esticar a corda. É, eu estou até cansada que fez na, é, Carnaval, a Rota da Cerveja e agora o 10 de março. Sim. Então, a programação que o município consegue pagar sem apertar, sem comprometer recursos para a saúde, para a educação. Então eu venho separando o ano inteiro para que a gente possa de alguma forma proporcionar já que quase três anos não houve nenhum tipo de evento por causa da pandemia. Sim, a gente começou falando dele. Nem carnaval, hum. a gente cortou o carnaval por dois Foi. anos consecutivos. É. Esse ano que retornou, né, ano passado? Ano passado teve, teve. É, hum. Mas já estava já saindo da pandemia. É. Sim, sim. Até que acho que o Rio que não teve carnaval, alguma coisa nesse nível, uma mas a gente conseguiu fazer o um carnaval mesmo bem não simples. Teve. É. É, mas eu ia falando, a gente começou a conversa falando dele e a gente quer voltar nele. Depois de ser pai, um prefeito pensa diferente? Pensa, pensa diferente, pensa diferente. Eu fui pai aos 43 anos, né? 44 anos. Então eu adorei ser pai aos 44 porque para mim é, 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 foi no momento certo, na hora certa. É, eu achei que não teria condição nenhuma de ser pai aos 23 anos, aos 24. Não vejo amigos meus com 24 anos de ser pai. Foi caramba, que responsabilidade, né? Mas muda assim, a gente tem uma outra visão de vida. A gente fica torcendo para chegar em casa, ele dá trabalho. Vou falar um negócio, <laughs> mim, dá um trabalho, Eu estava discutindo aqui. Agitação total, energia total. Então, a gente acaba, de alguma forma ou de outra, é, tendo um pouco mais de sensibilidade. Até mesmo, é, outro dia, uma moça me ligou e falou, poxa, meu filho... Eu, opa, eu parei para dar atenção a ela, porque eu comecei a entender que... A gente sente na É prioridade. Que é prioridade. Né? Né? Que é. É prioridade. Não, não tem discussão. Esse caso do leite da mocinha, eu já tinha determinado ao secretário para resolver o problema, porque, às vezes, ela não tem um recurso para pagar o leite. E a criança vai ficar com fome se ela não pode comer o, outro tipo de leite? Entendeu? Sim, sim. Então pensa assim. Que bacana. É, chegando aí também o dia das mulheres, né? É o dia importante 8, 8 a de gente março. lembrar depois de amanhã, pertinho do aniversário da nossa cidade. É, Juninho, vai ter que fazer uma homenagem forte. Tem! Opa. As mulheres hoje, têm né? que exigir com força. É assim, Qual é o teu signo? Aline. Ó, março. Nem sei bem, eu não li esse negócio, não. Nem eu. Perguntei pra perguntar. Tá. Eu não leio esse negócio, não, meio furado. Eu fico, eu, eu pra eu fico engraçado, as pessoas ficam assim. É o Fiona também, qual é o teu? Mas você entende alguma coisa? Eu entendo nada. Não. Eu sou de 19 de março, ainda tem. Mas o que, que é aí, 19 ó. de março? Meu aniversário. Eu, eu sei, mas é um não? Ah, não sei. Não sabe? 19 de março pra, pra Acho, mim é... é. O quê? Ares. Ares. Tá. Eu sou gêmeos. Dizem que eu sou bipolar, né? O cara ele tem. Pior que às vezes tu lê, rapaz, faz exatamente o que tu era Pra né? você e pra todo mundo, né? É, né? Esse que é o problema. Que coisa, rapaz. Mas eu acho que não tem nada a ver isso, não. Esse que é o problema do signo. Você lê, faz sentido pra você e pra todo mundo. É geralmente coisa boa, né? Hoje eu você vai conquistar. conquistar hoje você no você dia vai... Dia 20. E meu aniversário. Eu aproveito que você falou. Poxa, como você despreza essa data? Ah, aproveito pra você fala que ia pedir um atestado aí pra. pra ah, pra é. Me Amanhã eu tô brincando. Não. O patrão vem, a gente aproveita pra pedir Pô, atestado, então, pelo amor de Deus. quinta-feira tem o quê? Nada, não, ela queria dar uma emendada. Ele que tá brincando em emendar com o feriado, né? Mas a gente vai estar tá lá na rua. O feriado rua. é na sexta. O feriado é sexta. É na sexta. A gente para na quinta ou para na sexta? Não, a gente para na quinta. Eu, eu já, dei, Ué, sexta, já fiz o decreto? Tá Ué, você pode dar aquela revelação com um o agora. Quinta-feira. mesmo, Mário. Ué, tem que fazer o decreto. Se não fizer o decreto, a gente vai trabalhar na sexta. <laughs> a gente vai estar tá na rua trabalhando, vamos né? Vamos tá estar de alguma forma, mas e a vai tá estar todo na rua, né? É, e é também verdade. festejando, mas né? Mas na parte da tarde, então vai dar aquele tempo de você ainda sair para curtir a quinta, levar ele para o jantar. Isso aí. Né? Tomar um vinhozinho. Dia das aí mulheres, né? Aí na sexta né? você ele acorda às oito horas e aí na parte da tarde vamos trabalhar. É isso. Vamos ver as crianças <laughs> desfilarem e participar. A Vanessa da Mata vai ser um show Sim. De peso para a cidade, ela Sim. nunca teve na cidade aqui. Pelo é o prefeito as... Mário Esteves programando o seu final de semana. É já isso, está programou... programado. Eu fico em casa, ou tô em casa ou eu tô nos eventos da cidade. Eu sou muito caseiro. É... A, a esposa fala que eu, que eu, que eu participo demais dos hum. eventos. Eu falo, tem que participar. É, mas eu, você não me vê participar é, todo sábado, todo domingo de qualquer outra coisa. Eu já fui mais. De... Baladeiro? É, é de, não, estar né, nos eventos de todo mundo. Uhum. Hoje em dia eu fico mais em casa. Mas nos eventos da prefeitura, tu vê, na, na Rota Cerveja eu só consegui ir na sexta-feira. Não consegui no sapo, minha mãe queria ver o bebê. Aí pô, tu, tu sobe para descer, mas acompanhei, fiquei vendo pela live uhum. e publicando as fotos das pessoas. Vi que foi um sucesso total. Então não dá para ir em todos, mas um dia ou outro. No carnaval eu fui duas vezes. Uhum. É, sem a esposa ainda, fui de Vale Night. Ela permite, tudo bem? Permite. <laughs> agora eu... braço. Entre os dentes, bem... assim, é. mas tá. O Mário agora é o bloco da fralda, o bloco da mamadeira. É, é, é esse agora. bloco aí. Esse. Ajuda mais ou menos. É. Mais ou menos. Tem que ser mais empenhado lá? Ah, dá trabalho Olha. esse negócio de ser mãe e pai, cara. Um negócio pesado. Tomara que melhore. Sim. mas tudo O que trabalho é... muda, só isso. Hum. Eu tenho um de 3, um de 8, De 3, um de 8? É. Ai, meu Deus! <laughs> mas é tudo maravilhoso. Você olha e diz, tudo valeu a pena, cada etapa. Em 2024, quando ele vier aqui, a princesinha já vai estar. Tá... Isso aí. Ah, com certeza vai estar tá no colo. Vou trazer ela no colo. Por favor. Olha, Vou trazer é, tempo, a eu... menina, porque vai ser uma menina. Sabe quando tu tem a certeza absoluta. Sim. Que se eu tiver outro filho, vai ser uma mulher. Pode ser qualquer, mas vai ser mulher. Olha só. Deus. Tá então, Deus. então tá. Que Deus. Então tá. Pode anotar e vou trazê-la no programa pra gente fechar o, o 2024, o meu mandato. Traga a família foco. toda, traga a, do, a é dona mesmo, Paloma, é traga o hotel, pô, Será um prazer, cara. É que é. vai ser uma gritaria danada pessoal. Tá, tá bom, é bom, a gente arruma Não. mais então tá aqui bom. atrás da gente. Vamos câmeras. botar aquela cadeirinha aqui de, de, de comer, que eles gostam daquela cadeirinha de comer, né? A de balançar, como é que é? Tem a de balançar que faz dormir, tem a de brincar, atrás então, tudo. Mas a de comer, ele sabe que é pra comer. Tem hora que a criança só chora. Por dois motivos. Hum. Ou quer rotar ou quer comer. Até lá o mas telzinho já vai estar provando um hambúrguer. Cantaria, tu fala assim: que que houve? Tá com fome? Não quer rotar. Eu... É, tão... Impressionante o negócio. A é, é, é. mulher sabe, o pai demora a perceber essas coisas. Eu da mãe, não, da mãe... já tô mais esperto já que tá? ela. Eu começo ela tá com fome. Quer rotar. Aí eu já... Era. <laughs> Tá sujo. <laughs> experiências por aqui pessoal não pode falar não dessa pode. noite e assim é com todo o desejo de saúde né a família Sim. sucesso sobretudo muita prosperidade sobre a nossa cidade que aniversaria mais uma vez né e alegria de, de morarmos aqui de estarmos Sim. aqui desejar muita prosperidade muito sucesso e pedir muita sabedoria para você Sim. Dos vereadores, para a Deus... turma que está à frente aí, que Deus realmente ilumine a mente, o coração de vocês, independente de, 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 de preferências, de que seja um propósito único realmente de. Que Deus abençoe, realmente de clareza de, de entendimento, de, de, de visão de futuro, para que realmente a gente. A gente Cidadão. A gente cristão, a gente segue. A Bíblia diz que a gente deve orar para os nossos governantes. Independente do que está lá. É o que a gente falou no passado, a gente torna a repetir aqui. Depois que tá eleito, cara, não vale essa de ficar torcendo contra. Sim. Está eleito, agora é torcer para que dê certo. E a gente realmente, cara, a gente tem esse. Não é demagogia de falar que na, na tua frente, a gente a gente realmente se compromete com isso, de torcer para que dê certo. Sim. E tentar passar por cima das preferências, do partidarismo. É torcer, porque quando dá certo, todo mundo ganha, né? É porque tá eleito. Todo mundo ganha, a cidade né? ganha. Então, é o que eu falei, o presidente mudou. Eu vou continuar buscando o diálogo. Você falou que se tinha algum tipo de problema, zero de problema, é buscar a solução. O problema já existe demais, a gente é que atrapalha. Então eu queria te agradecer, Aline, pela oportunidade, queria de alguma forma agradecer a população, parabenizar pelos 133 anos de muita luta, de muito trabalho. Essa cidade foi construída aí pelo braço de muitas pessoas. É uma fase, eu estou vivendo oito anos. Vou viver oito anos da minha vida é, trabalhando pela cidade, programando é, os próximos 10, 20 anos. Eu espero que os próximos prefeitos também tenham esse compromisso é, de, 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 de fazer o seu melhor. Sim. É o que a cidade precisa. Precisa respirar é, boas notícias, precisa trabalhar muito. Isso a gente tem, tem, tem feito todos os dias. É, essas viagens que cansam mais a viagem tanto para o estado tanto para a Brasília então eu queria realmente parabenizar a população pedir desculpa por alguma coisa né porque às vezes não dá para atender a todos os pedidos existe sempre uma burocracia muito grande então infelizmente eu gostaria de fazer muito mais. Agradecer os servidores públicos, agradecer a Câmara Municipal pela governabilidade, pela responsabilidade de colocar os interesses pessoais abaixo do, do interesse coletivo, que é, é dessa forma que precisa ser, porque existe o interesse pessoal, mas também tem que existir o interesse coletivo. Né? Então, eu, às vezes, o cara quer um projeto de poder e atropela as coisas. Então, eu queria agradecer a Câmara que tem esse grau de responsabilidade. E, de alguma forma, agradecer a vocês aqui por ter me convidado novamente de estar tá tendo essa chance de falar com a população de Barra do Piraí Então, muito obrigado e vamos esperar 2024. Isso, hum. março de 2024 a gente já deixa agendado. Já deixa agendado, eu vou estar tá aqui o retorno já é... com o baby na mão. Sim, isso. Aí, que profetização Opa. grande. Isso, e o andamento de um monte de fechamento de obra. Muita coisa. Isso. É um ano de 2023, <laughs> finalizando 2024 com a construção da rodoviária. Essa é uma vontade é, que eu tô travando aí na justiça todos os dias, mas nós vamos sair vitoriosos. É isso. Amém. Tem uma lembrança dos nossos parceiros. Ah, um não, várias? Várias. Obrigado. De interior, Universidade de Vassouras, Instituto ah, Primo. Cheio de presente aí. Ó. Oh, bom de massa. Esse aqui é para trabalhar em casa. É. O que é isso? Esse Jesus? daqui é uma super cola que. É, substitui aquele cimento, areia, pedra. Já tá? uma supercola pronta para você assentar você testar, o tijolo. Eu que achei mais, que, que fosse é boca, ó, ketchup. <laughs> Não, você não pode, Mário. Você não pode. Eu sei, mas eu, eu ia fazer a doação. Eu continuo a porque... não ia fazer isso com você. Isso é, bacana, tá é um requeijão, né? <laughs> Catupiri super. É, achei que Catupiry vegano, Mário. É pra trabalhar, não é pra comer, não, tá bom? É, aí eu vou, vou, vou passar o pessoal lá. Porque eu faço uma obrinha lá na casa, às vezes uma vez por aí. ano. aí. Então. já levar, então já vou fazer. Experimentar esse material. Muito aí, obrigado. Aí, obrigado pela credibilidade eu que, eu que você dá pra gente, tá novamente aqui com a gente. A gente se sente Deus, honrado Deus, com Deus, isso, você agradeço. ter aceito o convite. A gente, a gente, a gente prestigia, gente. A gente, a gente sente realmente a ah, Deus. agradeço a credibilidade muito, que dá isso pra gente. Que aberto esse, aceita esse espaço aqui pra falar por você ter estado aqui com a gente também. Sim. Não só hoje, como você que já é sócio aqui, né? Já tá com a gente toda semana. Que bom que, que bom, bom você está aqui. Continue a gente, tá sempre trazendo gente legal aqui. Continue com a gente. Não deixa de seguir a gente, não. Beleza. Lembrando, nosso canal é Falando de Vida. Se inscreve nesse canal aí, ativa as notificações para você ficar sabendo de tudo que acontece. Segue a gente no Instagram também para dar aquela moral, para que a gente continue alcançando mais e mais pessoas. Obrigado por estar aqui. Uma ótima... falava mais alguma coisa? Eu quero. sim por Eu favor. quero agradecer você... novamente a essa noite, agradecer a sua presença aí e dizer para você, mulher, não permita que ninguém te despreze. Você tem valor. Se autoafirme, você tem valor, certamente. Um abraço para todas as mulheres vencedoras, guerreiras do dia a dia, tá? Força e fé. Vamos juntos. Isso aí. Parabéns a todas as mulheres né, pelo, pelo 8 de março, Sim. né? Está próximo. Amanhã tem uma festividade cedo na Praça Nilo Peçanha, em homenagem às mulheres. Né, e convidar aqui para o dia 10, 11 e 12 para as festividades que vão acontecer na cidade com a nossa grande Vanessa da Mata. É isso, isso. Estaremos 100%, lá. estaremos lá. Eu vou estar lá. Show. Um abraço, gente. Obrigada novamente. Obrigado demais. Boa semana. Até segunda que vem. Até. Tchau, tchau.